Chalão Caveiras, bora pessoal! Ai cara, como eu adoro estar ao vivo aqui com vocês, porque faz parte da minha missão de vida mudar a sua vida. É, não sei se você acredita em Deus, mas eu tenho uma fé muito grande, em um propósito na minha vida, ensinar as pessoas a viverem realmente muito mais seguras e confiantes, para que não sejam ovelhas ao Caminho do abatedouro para que não sejam frágeis, para que não sejam homens fracos, para que não sejam homens feitos uh, de vítima. Eu quero que você entenda a importância de se tornar um homem forte, um homem confiante e um homem de uma vez por todas que sabe como se defender e defender a sua família. Extremamente importante você estar comigo aqui hoje. Seja muito bem-vindo, cara. Seja muito bem-vindo para o melhor ano da sua vida. 2024 vai ser o ano que você vai ser respeitado. Vai ser o ano que você vai se sentir seguro. Vai ser o ano que o mundo pode estar acabando lá fora, mas você vai ter tranquilidade. Tranquilidade mental, porque você sabe o que fazer para se manter seguro, para manter a sua família protegida. Não tem nada mais valioso para você do que tua família, do que tua vida, do que tua paz. Quem vive com medo não vive. Quem vive, com, quem vive com medo, sobrevive. Você merece sim ativar o seu modo caveira e levar uma vida extraordinária. Uma vida de uma pessoa que sabe como se proteger se for necessário. Que conversa, que resolve com inteligência emocional, mas tem os punhos bem treinados quando a conversa não resolver. Então. Eu quero dar as boas-vindas para você que não aceita ser vítima de um sistema covarde que não quer que você seja um homem forte, que não quer que você seja um homem que sabe se defender. Porque homens fracos são mais fáceis de serem dominados. Homens fracos são mais fáceis de serem. Dominados. O homem forte é um perigo. É um perigo para o criminoso, é um perigo para o sistema. Ou você acha que é uma coincidência? Você não aprender nada disso sobre defesa pessoal nas escolas. Você acha que é coincidência? Você sinceramente acha que é coincidência você nunca ter aprendido na escola como se proteger, como prevenir, o que é comportamento seguro, o que é protocolo de segurança, o que é mentalidade de sobrevivência e de combate? Não tem uma aula de defesa pessoal. Que mundo nós viveríamos se os cidadãos fossem ensinados desde criança como se comportar, como agir, como reagir? Mas não é coincidência. O sistema não quer que você seja forte, não quer que você seja confiante. Quanto mais frágil você for, melhor. Hoje nós vivemos um sistema do homem frágil, do homem fraco, do homem covarde do homem que fala todos. Se você fala todos, pode ir embora dessa live, cara. Pode ir embora dessa super aula, porque essa super aula não é para ovelhas. Essa super aula é para caveiras. E eu separei com muito carinho para vocês um passo a passo para você ativar o modo caveira, para você de uma vez por todas entender como você ativa o modo caveira independentemente de como você está hoje. Wesley, será que é para mim essa aula, Wesley? Será? Você não entende a minha realidade, Wesley. Você não sabe se, cara, eu tenho dor nas costas, eu tenho dor no joelho, eu já passei de 30, 40, 50 anos, eu nunca treinei arte marcial, eu sou medroso, eu sou descoordenado. Wesley, será que é para mim? Você acha que você tem o direito de viver seguro? Você acha que você tem o direito de viver confiante, de ser respeitado? Então sim, cara, ativar o modo caveira é para você. É para sua família. E não seja egoísta. Não se trata de você apenas. Se trata da sua família. Deixa eu esfriar meu ar-condicionado aqui, que o negócio tá pegando fogo aqui hoje. Pegando fogo. Sabe por quê? Porque chega de homem fraco. Chega de homem inseguro. Chega de homem frouxo. Ninguém respeita homem frouxo nem sua família, cara. Eu preciso te dar uma notícia aí. Talvez sua família não te fala por dó de você, para não ferir seus sentimentos. Um homem fraco não tem respeito nem da própria família, nem sua família respeita você. Você tem dó de você. Uma mulher, ela quer um homem seguro lá dela. Ela quer um homem forte. E não estou falando de força de músculo, não. Estou falando de força de ser um cara que sabe. Como manter tua casa protegida? Chega de família amedrontada, de família arrebentada. Chega de tomar tapa na cara e carregar trauma por resto da tua vida. Chega de falar sim quando você queria dizer não por medo da reação da outra pessoa. Quantas vezes você já falou não para algo por medo? Você queria dizer sim, sim, sim ou não e você falou o que você não queria? Porque você teve medo da reação de outra pessoa. Você não teve postura de homem para se defender. Agora, está na hora de você ativar a moto caveira. Está na hora de 2024 ser o melhor ano da sua vida. Ano novo, vida nova. Sabe aquele dia da mentira? Abril? Não, cara. O dia da mentira é dia 31 de dezembro. Sabe por quê? Porque é nesse dia que as maiores mentiras são contadas. É nesse dia que você conta um monte de mentira. Que você fala que vai se alimentar melhor, vai treinar, vai se exercitar, vai cuidar da sua família, vai ser uma pessoa diferente. E fala a verdade, né? Depois de uma semana, já volta tudo ao normal. Uma vida derrotada, de medo. Depois de 15 dias, uma minoria de pessoas continua mantendo seus objetivos. Se você é caveira, vai ficar comigo. Se você é ovelha, você pode ir embora agora dessa super aula. Porque eu não quero você enchendo o meu saco aqui nesse, nesse chat. Não quero você reclamando e fazendo textão. Não quero você com politicamente correto. Ai, Todes. Ai, não sei politicamente correto. Ai, eu não posso. Cara, vai embora. Aqui não é lugar para você. Aqui é lugar para um homem sério. Aqui para é um lugar de um homem que quer ser governante da sua vida. Aqui é lugar de um homem que quer ser respeitado pela sua casa. Vai assistir Felipe Neto, vai assistir o que você quiser, cara. Mas não fica aqui, não, que aqui é pra caveira. E se você é caveira, seja muito bem-vindo. Está na hora de mudar a sua vida. Está na hora de você fazer parte junto comigo dessa missão, nesse propósito que eu tenho. Mudar a vida das pessoas. Transformar ovelhas em caveiras. E eu quero começar aqui com vocês dizendo que tudo isso começou porque eu quero criar um movimento nesse país de pessoas que não aceitam ser vítimas. Que não aceitam um tomar tapa na cara. Que acha que criminoso é o lobo da sociedade. Que o criminoso e o valentão não é vítima. Vítima é a sociedade. O criminoso é o lobo da sociedade. Se você defende bandido, se você acha que bandido é coitadinho, vai embora, cara, dessa super aula que não é pra você. Wesley, por que você tá falando bravo assim? Porque eu tô cansado de gente fraca enchendo o um saco. E tudo bem. Eu sei que essa sociedade, a maioria será uma ovelha. Que a maioria será massa de manobra. Manipulada pelo sistema. Manipulada e vítima de governo. Vítima de criminosos, de valentão. Eu quero falar com uma minoria aqui hoje. Uma minoria que não aceita mais tomar tapa na cara, ser humilhado e viver com medo. Fala uma coisa pra mim. Alguma coisa na sua vida tem sentido se você não tiver segurança? Se você não tiver paz de espírito? Nem todo o dinheiro do mundo. Nem toda a riqueza, nem toda a fama, nem todo estudo que você teve vai servir de nada se você não puder proteger. Se você que sai de casa, o um trabalhador, sai, trabalha, se esforça, rala. Vem um canalha e toma tudo de você. Mete o tapa na tua cara. Você constrói uma família com muito amor, vem um canalha e ataca a sua esposa. Ataca a sua família. Cara, um tapa na sua cara vai doer aí, sei lá, uma semana, vai ficar aquela marquinha lá uma semana, mas vai ter uma marca aí pelo resto da sua vida, cara. Já pensou? Já para pensar o quanto você foi fraco até hoje por medo? Por insegurança? O quanto você foi frágil para sua família porque elas não colocaram fé em você? O quanto no seu trabalho, nos seus negócios, você deixou de ser ousado por não ser um homem confiante? Quando a gente fala de confiança, não estou falando de você se garantir só na porrada, não. Estou falando de uma mentalidade forte. Demorou muitos anos para eu entender isso. E eu quero falar com vocês hoje os segredos para você realmente ativar o seu modo caveira. Pessoal, eu já comecei essa super aula mandando pau aqui, porque é justamente isso que eu quero. Tirar quem não é caveira. Quem é a ovelha cai fora. Suéze, isso é politicamente incorreto. Cara, é para ser isso mesmo. Infelizmente, é uma minoria que governa. E eu quero convidar você para ser essa minoria junto comigo. Essa minoria que fala alto, essa minoria que bate no peito, essa minoria que não aceita ser vítima. Se você tem essa mesma ideia que eu, que um homem merece viver seguro, confiante e ser respeitado, que criminoso é o lobo da sociedade. Que não tem nada mais valioso que a sua paz e a sua família. Fica comigo. Fica comigo que você faz parte do meu movimento. O movimento que vai mudar a história desse país. O movimento que vai mudar a história desse Brasil. O, movimento... oh, o sistema já está contaminado contaminado de defesa ao criminoso, defesa ao homem frágil. Você abre a porcaria da internet, da televisão é homem frágil, idolatrado. É o homem que passa maquiagem, pinta unha. É o homem que fala todes. É o homem coitadinho. É o cara que mora com a mãe com 45 anos de idade. Ai, Wesley, você está sendo muito duro. Então vai embora dessa live, cara. Vai embora dessa super aula aqui. Você é um ovelha. E eu estou falando com caveiras. Wesley, eu não me sinto um caveira, mas ao mesmo tempo eu não quero ser uma ovelha. Então seja muito bem-vindo, cara. Porque é o meu propósito de vida. É te ajudar. Eu quero contar um pouquinho para vocês o que, que nós vamos fazer aqui hoje. Hoje você vai aprender os princípios, as vitórias que você precisa ter para ativar o seu modo caveira. Wesley, eu não sei o que é o modo caveira. Você pode me explicar o que é o modo caveira? Explico, cara, com o maior prazer do mundo. O modo caveira é, uma, é um estilo de vida. O modo caveira é a reunião de habilidades muito específicas. Para que você se torne um homem confiante, seguro. Para que você tenha dignidade. Que você proteja sua casa. Proteja os seus. Isso é o modo caveira. É a junção de toda a experiência que eu tive ao longo da minha vida. E eu sei que tem muita gente aqui. Que talvez não conheça a minha história. Eu espero que você tenha pego. Aqui, ó. Papel. E caneta. Deixa eu pegar minha caneta que acabou de sair. Olha só, é outro escuro, não é? Caneta Bic, quatro cores. Só a galera nos 80 vai conhecer isso aqui, ó. Caneta Bic, quatro cores. Eu quero que você seja o cara que vai estar tá comigo nessa mudança de, de vida. Eu quero que você entenda um pouco de quem sou eu. Wesley, quem é você para falar de ativar o modo caveira? Quem é você? Qual é a autoridade que você tem? Hum? Você é mais um doido da internet que está aí ensinando alguma coisa? São perguntas justas. Então, antes de eu te ensinar as, os segredos para você ativar o seu modo caveira, eu quero fazer uma leve introdução de quem sou eu e o que é o modo caveira. Vocês me olham às vezes na internet e falam: Nossa, cara, você é um cara seguro, confiante, né? Eu queria, gente, eu vejo gente, eu queria ser igual você, Wesley. Eu falei: Cara, vocês não têm noção de que da minha história. A minha história começou aos oito anos de idade. Eu, pode até não parecer, mas eu sou um nerd. Eu gosto de estudar. Gosto de. Cara, eu sempre fui o CDF da escola. E eu sofria muito bullying com isso. Aos oito anos de idade, além de todos os bullings que eu sofria, uma coisa marcou a minha vida. Talvez você tenha uma história parecida com a minha. Você vai identificar o que eu tô falando. Aos oito anos de idade. Como se não bastasse o bullying emocional, eu sofri um bullying físico muito foda, desculpe a palavra. Um moleque muito mais velho das séries anteriores pegou um caco de vidro e cortou minha mão, minha mão esquerda. Eu lembro até hoje essa cena. Por pura maldade. Aos oito anos de idade, eu pude experimentar a pura maldade humana de um menino mais velho que, com um caco de vidro, pediu para abrir a mão e eu bobinho, bobinho abri a mão e cortou minha mão. Eu vou falar para você, essa, esse sentimento de medo, dor. Se bem que a dor física ali, ela é relevante, mas nem se compara com a dor da humilhação, em ver todas as outras crianças rindo da minha cara. dando risada. Eu me sentia a pior pessoa do mundo, a pior criança do mundo. Aquele dia foi um dia marcante na minha vida e eu lembro até hoje a, os olhos dos meus pais da minha mãe do meu pai eu lembro meu pai homem eu nunca tinha visto meu pai chorar na vida eu vi o meu eu vi o meu pai com o olho vermelho cheio d'água a minha mãe desesperada e eu não sei te explicar exatamente o que, que doía mais em mim a humilhação ou ver meus pais arrasados, né, arrasados. Eu me senti realmente a pior criança do mundo. Bullying por ser nerd, uh, um fraco. Mas aos oito anos de idade eu falei: nunca mais isso vai acontecer comigo. Como é que uma criança de oito anos pensa assim, cara, depois de muita humilhação, e aquilo ali foi a gota d'água da minha vida? Né, é, ser vítima. E ver nos olhos do meu pai cheio d'água. Eu me senti, cara, que merda que eu sou. E eu falei, pai, pelo amor de Deus, me coloca para aprender a lutar. E aí, meus pais, com muito esforço financeiro, me colocou no Karatê. Na primeira arte marcial que eu fiz. Foi a primeira arte, inclusive, que eu cheguei à faixa preta. E ali, como eu acho que todo mundo pensa. Você aprende arte marcial, você aprende a se defender. E eu também sempre achei isso. E mudou a minha vida no começo, realmente. Eu comecei a me sentir mais seguro, eu já era uma criança mais preparada, me ajudou na disciplina. Então, minha vida foi, começou a ser transformada quando eu entrei na arte marcial. É assim, são lembranças fortes para mim, mas é porque eu sei que muita gente vai se identificar com isso. E aí eu sofri uma outra grande um grande outro choque de realidade. Aos 19 anos eu me tornei policial penal. Até lá eu já era faixa preta em algumas artes marciais, já tinha treinado muitas artes marciais, e aí eu tinha aquela, eu vou até dizer assim entre aspas, arrogância de achar que como eu era jovem, forte e era faixa preta em algumas artes marciais, que saber lutar me fazia ser um cara seguro. <laughs> Você vê né? Como a gente é inocente, né? Como a gente sabe pouca coisa da vida. né? E 19 anos eu me tornei policial penal. Fui trabalhar numa penitenciária, um presídio em São Paulo, com os presos mais perigosos desse país. Sabe o que aconteceu? Eu tomei outro choque de realidade. Tomei outro tapa na cara. Quando eu fui entrar pela primeira vez dentro de um pavilhão com mais de 200 presos, desarmados, sozinho, para soltar, para trancar. E eu vi, cara, eu não sabia nada de defesa pessoal. Que a arte marcial tinha sido muito bom na minha vida, tinha sido muito boa, tinha me ajudado, mas tinha me formado para ser um lutador. Eu já havia ganhado várias medalhas, campeonatos, mas quando eu pisei dentro de um presídio, no meio de 200 presos, eu vi que o ser humano existe, gente muito maldosa nesse mundo. Que quer o seu mal, quer te matar. Foi meu primeiro choque de realidade eu entender que eu havia sido preparado a vida, a juventude toda, para a competição e não para a defesa pessoal. Que eu não estava pronto para lidar com a maldade humana, essa maldade na rua aí, desse cara que te, der, que te mete a mão na cara por nada, que espanca a mulher, que estupa a criança, que mata por nada. Aí eu pude ver de perto que embora eu fosse um jovem de 19 anos e faixa preta em algumas artes marciais e no meu auge físico eu não sabia nada de defesa pessoal eu não sabia como me defender contra dois três eu não sabia me defender contra alguém que queria me matar e não apenas competir comigo com honra em troca de uma medalha eu tive um choque de realidade que as ruas é um lugar hostil muito diferente do um tatame as artes marciais me ensinaram muitos princípios e técnicas de combate corpo a corpo importantes, mas não havia treinado a minha mente para a rua, não havia me ensinado a lidar contra alguém que quisesse me matar de verdade e não tivesse nem aí para medalhas de competição. Posso dizer que foi uma virada de chave também tão decisiva quanto foi aos oito anos de idade sofrer bullying o cara cortar minha mão. Ah, essa mudança de, de paradigma essa mudança de paradigma me fez entender que o mundo real é muito mais complexo do que se ensina por aí. Pessoal, por que, que o Wesley está falando tudo isso? Porque eu quero que você entenda. O que você vai aprender aqui hoje para ativar o modo caveira é a minha vida. É a transformação que eu tive na minha vida. Eu não vou te ensinar uma coisa que não é verdade para mim. O que eu vou te ensinar aqui mudou a minha vida. O que eu vou te ensinar aqui mudou a vida de milhares dos meus alunos. E eu quero que você seja a semente que vai mudar a mente desse país. Chega de ser covarde. Chega do sistema nos fazer de vítima. A gente precisa levantar uma geração de homens fortes de verdade, que admira, que admira a força, que respeita a família. Então eu quero que você entenda o porquê que eu tô te contando a minha história. para que você entenda que eu não sou um super-homem. Que hoje você me vê na internet e fala, nossa, cara, eu não consigo. Cara, se você tá aqui nessa live e você já sofreu ou tá sofrendo, você pode ativar o seu modo caveira. Eu era um Zé Ninguém. Eu era uma criança que sofria bullying. Mas com as estratégias que eu vou te ensinar hoje, você vai mudar isso, cara. E eu vou ter o prazer... De te acompanhar nessa jornada. Eu vou ter o um prazer. Tá? E eu quero que você entenda. Aonde eu quero chegar. Nessa minha jornada. Como policial penal. Eu pude ver de verdade. Como um criminoso. Um valentão pensa. Esses caras não têm pudor. Como eu e você temos. A régua deles é diferente da nossa régua. Você pensa. Cara, eu não vou bater nesse cara aqui. Porque eu não quero machucar. Esses caras que batem para ver o tombo e dar risada. Esses caras te dão uma facada por... Nada por um não que você falou. <laughs> Pessoal, cada história que eu vi, que sinceramente você perde qualquer qualquer esperança na humanidade. Se eu não tivesse uma confiança em Deus tão grande quanto eu tenho hoje, eu ia falar, cara, eu desisto da humanidade. Porque o cidadão e o ser humano hoje é complicado. É uma minoria de canalhas oprimindo uma maioria de gente boa. Porém, ovelha! Chega de ovelha! O mundo não precisa de mais ovelhas! Precisa de caveira! E aí então, eu via presos que queriam me fazer mal, com espetos, com cabo de vassoura quebrado e amolado para me furar. Eu vi realmente a maldade nos olhos do ser humano pessoas que não têm pudor. Foi então que eu comecei a procurar algo que completasse o meu conhecimento, que eu voltei a me sentir, aquele sentimento de criança, de medo, de insegurança, de impotência, voltou para mim, mesmo sendo faixa preta, mesmo sendo no auge da minha força física, eu voltei a ser aquele menino vulnerável emocionalmente. Muito medo, muita insegurança, eu já não colocava fé no que eu sabia, porque eu nunca tinha sido treinado para a realidade nas ruas. Eu tinha sido treinado até então para competições. Foi então que eu comecei a pesquisar. Galera, <laughs> há mais de 20 anos atrás, as coisas eram diferentes de hoje. E aí eu descobri um tal de Krav Maga, que era a defesa pessoal usada pelo exército de Israel, que era treinado para colocar o cidadão e as forças especiais para viverem seguras, para serem seguras. E... Foi então que eu comecei a treinar o Krav Maga, que me ajudou muito. Eu passei a ter uma ótica, uma visão diferente do que era defesa pessoal, do que era viver seguro. Mas chegou um momento, eu me formei, me graduei, me tornei instrutor. Mas chegou um momento que eu comecei a ver uma desconexão entre a realidade brasileira e o que eu aprendia nas escolas de Krav Maga. E aí eu tive uma outra crise, uma crise de entender que que o que, que os criminosos estavam fazendo, eu não estava aprendendo a me defender nem mentalmente nem tecnicamente nas ruas. Entende? Foi quando eu comecei minha jornada ao redor do mundo para conhecer outros sistemas de defesa pessoal e de Krav Maga e de artes marciais. Para quem não sabe minha história, eu viajei para sete países, para Israel, para Rússia, para os Estados Unidos, para a Itália, para a França, para a Inglaterra, para a Alemanha. Treinei muito. Eu reciclei alguns conhecimentos, adquiri outros. E cheguei na seguinte conclusão: que não existe lugar nenhum no mundo com a nossa realidade brasileira, que o cara tem medo de chegar em casa e ser abordado, sair de casa e ser abordado, ter dois criminosos uma moto, cara, Brasil tem, nossa, Brasil é complicado. A violência no Brasil é absurda. Não é à toa que o brasileiro é o segundo povo no mundo que mais tem medo de andar nas ruas, porque o sistema favorece o criminoso. E aí eu entendi o seguinte, que não se tratava apenas de ter todo esse conhecimento isolado, mas integrar esse conhecimento numa coisa só. Que o conhecimento aqui e ali jogado aqui a colar, ele serve muito pouco. Ele serve muito pouco. Que o segredo é integrar o conhecimento e pôr em prática. Mas eu já estava me sentindo muito, muito mais seguro, porque eu já tinha desenvolvido uma mentalidade, eu já tinha aprendido técnicas de defesa para rua. Já estava vivenciando isso todo dia dentro de, uma, dentro de um presídio, de uma penitenciária. E estava funcionando para mim. Eu tinha recuperado a minha autoestima, a minha autoconfiança. Eu comecei a treinar os meus parceiros de trabalho, pessoas muito mais velhas do que eu, cheio de limitação, e os caras estavam muito mais confiantes. E aí eu fui em busca de fazer pós-graduação em neurociência, para entender a mente das pessoas. Fui em busca da segurança pública e privada para entender a ação criminosa. E as minhas aulas diárias dentro de um presídio me mostrava como o criminoso agia, como o criminoso pensa. Cara, eu posso dizer que esses 10 anos dentro do presídio foi a melhor pós-graduação que eu já tive. Pós-graduação humana. Pós-graduação em conhecer dentro da mente do criminoso. E eu vi que as artes marciais e os sistemas de defesa pessoal, até o Maga tradicional, não estavam dentro da realidade, se adaptando às mudanças do dia a dia. Foi então que em 2007 surgiu o Crave Maga Caveira. O Crave Maga Caveira é a minha metodologia que estava em desenvolvimento. Eu integrando todo esse conhecimento. E ali eu fui tendo meus primeiros alunos presenciais, meus primeiros alunos online. E eu posso falar, foi mudando a vida de muita gente. Aí Wesley, foi fácil, cara sabe quanto tempo demorou isso? hoje, esse ano faz 31 anos não são 31 semanas nem dias não, tá? 31 anos que eu estou nas artes marciais, na defesa pessoal eu já vi muita coisa eu já vi muita gente apanhar eu já vi muita gente morrer já perdi gente perto de mim já vi gente ser humilhada Entende? E, e o incrível que essa minha jornada que demorou 31 anos para eu chegar no que eu chamo hoje de modo caveira de defesa pessoal, eu consigo aplicar hoje para os meus alunos que em três meses já têm resultados e se transformam e vivem seguros e se sentem confiantes e se sentem respeitados e são respeitados. Olha que loucura, né? Eu demorei 31 anos nessa jornada. E hoje, meus alunos, com três meses, pouco mais do que isso, às vezes, já mudam a vida, a vida deles. Sabe o que é isso? Conhecimento aplicado, sem ego, sem achar que sabe tudo. E com um espírito humilde para aprender a baixar a cabeça e mudar de opinião quando algo melhor aparece. Entender que você não sabe tudo. Eu não sei tudo. Então, se você entendeu até aqui. O que sou? Quem sou eu? E se você entendeu até aqui o que é o modo caveira? O modo caveira que eu vou te ensinar hoje, basicamente, é a junção de todo esse conhecimento. Wesley, então vamos fazer uma mega live de 10 horas. Não precisa disso, cara. Se você aprender os princípios que eu vou te mostrar aqui hoje, eu garanto, e se você aplicar, tá? Que você vai ser um homem muito mais confiante, seguro e respeitado em 2024 como você nunca foi na sua vida. Entenda que isso é o ouro da defesa pessoal. Isso é o ouro de uma vida segura. É o meu conhecimento de 31 anos empacotado para você aqui hoje. Eu separei em quatro tópicos que eu quero que você anote, ó, caneta bic quatro cores, folha de papel aí timbrado, capa ou screw. Eu tenho essa carinha aqui de 30 anos, mas eu tenho 40, tá? 31, 31 anos desses só para defesa pessoal. E é serve para homem para pra mulher? Serve pra homem e pra mulher, para todo mundo, tá? Eu quero que você não tenha interrupções a partir desse momento. Que você tenha um compromisso com você agora. Avisa aí que você tá ocupado aprendendo o modo caveira comigo. Amanhã você volta à vida normal, mas agora eu quero a sua atenção. Eu quero começar com você falando quais são as missões. Eu vou separar como uma missão vitória. Vou falar o seguinte: nós vivemos numa guerra e você tem que ter missão para vencer essa guerra. Eu separei algumas missões. Eu vou te dar quatro missões para você entender. São vitórias que você precisa ter em relação a você mesmo para você vencer o mundo, para você vencer a insegurança, para você vencer a criminalidade, para você deixar de ser fraco, medroso e covarde. tá com o papel na mão tá com o papel na mão ou não tá anota porque eu não vou deixar repriso para ninguém beleza deixa eu ver na minha lista aqui qual foi a ordem que eu separei porque essa ordem ela não é tão importante mas eu separei uma ordem para que vocês possam entender melhor aqui mentalidade bora lá a primeira coisa anota aí para ativar o seu modo caveira é ativar a sua mentalidade caveira Wesley, o que é uma mentalidade caveira é uma mentalidade de sobrevivência no começo da live eu já falei de ovelha. Se fosse ovelha caia fora, mas agora eu estou falando de de caveiras. Entenda que nessa sociedade de hoje que o sistema ele está forçando você a ser uma ovelha, mas basicamente você pode ser três coisas nessa sociedade. Você pode ser uma ovelha, você pode ser um lobo e você pode ser um caveira. Essa é uma analogia muito parecida com aquele filme sniper americano. Adaptada para a nossa realidade. Quem são as ovelhas? As ovelhas são seres indefesos. Quem são indefesos? A sociedade em geral. O cidadão é formado para ser ovelha. Para tomar tapa na cara e pedir desculpa. Desculpa por ser, por ser atacado. A ovelha ela tem uma característica muito marcante. A ovelha ela é indefesa. A ovelha em é defesa. A ovelha não é capaz de se defender. A ovelha não é capaz de defender os, as outras. E aí, quem é você? Você é mais uma? Você é mais uma uma ovelha nessa sociedade? O sistema quer que você seja ovelha, indefeso, frágil. Então, na sociedade nós somos as ovelhas, que são a maior parte das pessoas que são doutrinadas pelo sistema, que quer você fraco. Nós temos também os lobos, que são os criminosos, que são os covardes, que são os valentões, que é uma minoria, mas é uma minoria que faz um grande estrago. É uma minoria que mata, que rouba, que estupra, que te humilha, que dá tapa na tua cara, que te faz sentir um bosta de um homem. E nós temos os caveiras, que seria uma analogia aos pastores. Que são os caveiras? São aqueles que não aceita ser fraco. São aqueles que aprendem a se defender para defender quem lhe ama. São aqueles que protegem o rebanho de ovelhas. Que pode ser a sua casa, pode ser a sua família, pode ser seus amigos, ou a sociedade. Eu tô aqui para falar com os caveiras. Então, a primeira, a primeira coisa que você precisa ter para ativar o seu modo caveira é compreender que existem três classes de pessoas nessa sociedade. Ovelha Lobo e caveira. Se você é um lobo, cai fora dessa live que eu te odeio, cara. A minha missão de vida é te combater e acabar com você. Se você é uma ovelha, e está aqui nessa live e não aceita ser ovelha, seja muito bem-vindo. Eu vou ser o caveira que vou te liderar para uma causa maior. Agora, se você já se identifica com o que eu estou falando, você é um caveira em construção. Mas não tem como você ativar o seu modo caveira se você não entender que tem ovelhas, lobos e caveiras. E você entender que você é um caveira em construção. Não adianta você aprender a dar soco, dar chute, usar faca, dar tiro, porrada, fazer musculação, correr maratona, ser foda. Mas a sua mente é de ovelha. Você é só uma ovelha que sabe dar um soco e um chute bonitinho para ganhar uma medalha de prata, de bronze, de ouro, de metal que vai ficar na parede lá. Mas eu quero ver na hora que você tomar um tapa na tua cara. Ou alguém enfiar a faca na tua mulher, se alguma porra de medalha vai servir pra alguma coisa. É só ser não caveira que você vai poder se salvar. Salvar quem você ama. Então, se você não mudar sua mente, entender que na rua tem lobo, tem lobo cercando o rebanho de ovelhas, e você hoje talvez é uma ovelha, se você não mudar sua mente hoje, você não vai. Nunca se tornar um caveira. Você vai ser só um idiota que sabe dar soco e chute, como qualquer idiota sabe. Ou você não tá cansado de ver um bando de idiota que sabe dar soco e chute, mas é um mau caráter? Ai, Wesley, eu sou faixa preta de artes marciais. Eu também era, cara. Só que quando eu pisei dentro de um presídio e vi a maldade humana, eu voltei a ter medo. Medo, como eu tinha com oito anos de idade. Sabe por quê? Porque é muito diferente você saber da porrada e você saber o que é que se comportar na rua. Muda a sua mente. A primeira chave, o primeiro princípio, a primeira missão da sua vida para ativar o modo caveira é muda a tua mentalidade, cara. Muda a tua mentalidade. Vira um caveira. Entende que tem perigo na rua. Entende que quanto menos você esperar, o mal bate na tua porta. Sabe por que o um monte de gente se fode? Porque o cara acha que nunca vai acontecer com ele. Que nunca vai acontecer com a casa dele. Que nunca vai. Ah, não vai. Amanhã eu faço, amanhã eu aprendo. Amanhã não existe. Só existe hoje. Ou você sabe hoje ou você não sabe. E você pode não ter a segunda chance. E se tiver, vai ter que começar depois de tomar um tapa na cara. Depois de perder alguém que você ama. É daí que você quer começar. Se começar, então quer ativar o modo caveira? Ativa a mentalidade caveira. Tem ovelhas nessa sociedade, tem lobos que são os nossos inimigos e tem e temos nós os caveira. São aqueles que sabem que precisa saber se defender, que precisa proteger os seus. A gente não vai salvar a sociedade toda não, a gente só precisa salvar a nossa vida e a nossa família salvar aqueles que são do nosso do nosso meio, do nosso sangue. Se você fizer isso, cara, você já tá cumprindo uma puta missão nesse planeta. Tá? Pessoal, é, peço desculpa, às vezes eu fico meio exaltado, porque eu não aguento ver gente fraca, sendo humilhada e ainda tá apaixonada pelo criminoso. É a síndrome de estocolmo. O cara te arrebenta e você ainda defende. Muda a mentalidade. Seja humilde, Entenda que não importa se você tem 18 ou 60 anos. Você merece viver seguro. A sua mentalidade é entender as suas limitações e criar estratégia em cima delas. Entender que você tem limitação. Ou você acha que um cara de 60 anos tem a mesma aptidão física de um garotão de 18 anos. Ah, tem sim. Então você é um otário, cara. Só isso que você é. Um iludido. Um... Vive no mundo da fantasia. Você tem que entender que a primeira chave, a primeira missão, é vencer a sua mentalidade de ovelha. É criar uma mentalidade caveira. É entender tem gente ruim nesse mundo, tem gente que quer é o meu mal, é minoria, mas essa minoria faz um estrago. E eu não sou vítima. Eu sou caveira. Pacífico, sim. Indefeso jamais. Essa é a mentalidade de um caveira. Pacífico, sim. Indefeso jamais. Ai, vamos soltar pombinha aqui, abraçar a lagoa e fazer passeata em prol de paz. Sabe o que você vai conseguir? No máximo, matar o criminoso e rir da sua cara de otário. Ai, como é que você fala isso? Cara, eu trabalhei 10 anos, esses canalha. esses caras só vão dar risada da tua cara. Esses caras só conhecem uma linguagem, homem seguro e forte, corajoso. É isso que eles têm medo. De um homem corajoso, de um homem que tem postura, de um homem que tem valor, de um homem que defende a família. De um caveira. Tá muito fácil ser vagabundo nessa vida hoje. De ser bandido, de ser valentão. Você sobe a voz e em sobe o tom de voz, o cara mija na calça de medo. Um bando de homem frouxo, mole. E aí, vou fazer musculação, vou ficar fortão. Cara, o treino físico é importante. Mas tá cheio de homem fortão aí, que é banana. Tá cheio de faixa preta de arte marcial aí, banana. Tira da tua cabeça que você tem que ser um homem musculoso, lutador, não tem que ser nada disso. Eu falo por experiência própria. Eu era tudo isso, eu era forte, eu era jovem. Eu era faixa preta de várias artes marciais. E quando eu vi a maldade cara a cara. Eu quase mijei na calça de medo. Não tem vergonha de falar, não. Sabe por quê? Porque minha história vai mudar a sua história. E se você não tiver a humildade de entender que tem gente ruim nesse mundo, que você não sabe tudo, que não adianta ser bonzão, ser fortão e ser faixa preta, você vai ser só mais uma vítima iludida. Até o dia que acontecer. Você vai voltar a se sentir inseguro. Entende? Cara, como eu quero que você mude a sua mentalidade. Como eu quero que você entenda que você precisa se conhecer? Primeiro, reconhecer o mundo. Depois, reconhecer a si mesmo. Reconhecer que você tem limitações: tem limitação física, limitação de idade, limitação uh, de movimento. Você não tem tempo. Você tem tempo para passar cinco horas numa academia treinando luta? E se eu disser que se você treinar cinco horas numa academia de luta, não vai resolver seus problemas? A sua mente continua fraca. E você vai aprender regras de competição que não vai te salvar na rua que balde de água fria né eu já tomei esse balde de água fria eu quero que você não tome esse balde de água fria então muda a tua mentalidade tira a mentalidade de que você tem que ser forte, rápido é, jovem, faixa preta não, você tem que ser homem forte, confiante, seguro estratégico você tem que enxergar a maldade no mundo você tem que entender de estratégia você tem que entender, cara. Pacífico sim, indefeso jamais. Porque hoje a gente vive num, num sistema que quer te fazer sem defeso. Que o homem forte é errado, que o politicamente correto diz que você tem que ser frágil. Cara, você tem que ser forte, e corajoso! Se a sua mente não mudar, não adianta eu te ensinar mais nada. Você vai ser só um idiota que sabe dar soco. Um imbecil que sabe dar chute. Gente. Tá fazendo sentido para vocês? Pessoal, comenta aqui. Vou tomar uma água. Comenta aqui para vocês. Tá fazendo sentido o primeiro pilar? Tá fazendo sentido para vocês? Quando você vai mudar a sua mentalidade? Se você falar, Wesley, eu não vou mudar minha mentalidade. Não importa o que você vai dizer aqui. Eu vou falar, cara, pode ir embora agora dessa, dessa super aula que não é pra você. Tem um monte de outras coisas, mas não é para você. Anota aí. Primeira missão que você tem que concluir: mudança de mentalidade. Falar, cara, aonde eu me enquadro, eu sou ovelha, eu sou lobo, eu sou caveira. Seja sincero. Se você for lobo, vai embora aqui. eu te odeio, cara. A minha vida é lutar contra você. Agora, se você é uma ovelha, mas quer mudar, eu te respeito, eu te ajudo, que eu já fui ovelha. Se você entende que tem mal nesse mundo e que você tem que se preparar para o dia mal antes que ele aconteça, eu estou com você, cara. Nós estamos juntos nessa missão. Nessa missão de mudar a mentalidade, de entender que tem gente ruim nesse mundo, de entender que ninguém vai te proteger, de entender que você é responsável pela sua própria segurança. Eu tô cansado de um bando de ovelha me mandar inbox no meu Instagram falando: ai, por que eu tenho que me defender? se é trabalho da polícia. Vítima! Vítima! A polícia tem que fazer o trabalho dela? Tem. O Estado tem que fazer. Mas você vai confiar o que você tem de mais valioso que é a sua vida, a sua integridade, a sua moral, a sua família, na mão do sistema. Esse sistema que quer que você seja fraco e vulnerável. Pra te dominar, para te massacrar. Eu tava assistindo uma porcaria de uma audiência de custódia esses dias. Vocês viram no meu Instagram? Vagabundo atirou lá no policial e aí na audiência de custódia o senhor quer um cafezinho, traz um cafezinho, traz uma blusa que o coitadinho tá com frio, canária. O cara mata, rouba, estupra e na porcaria de uma audiência de custódia. Esse cara que fudeu com a tua vida vai receber cafezinho, vai receber palitozinho pra esquentar. Oh, é uma guerra, cara. Acorda. Eu não quero que você viva bitolado, não, mas você tem que estar tá acordado para um mundo, cara. Talvez a minha revolta aqui vai salvar a tua vida. Acorda para a vida. Acorda. Se você não mudar o pilar número um, se você não vencer a missão número um, que é mudar a mentalidade, de coitadinho. Pra caveira, de ovelha para caveira, você vai continuar sendo esse bosta que você é. Aí eu não sou um bosta. Então toma um tapa na cara e vão ver. Então, o cara vai te fechar no trânsito, quero ver o que você vai fazer. Mas, Wesley, é, é, a conversa é a melhor opção. Eu também concordo, cara. O que tá dizendo que não é? A mentalidade, eu não te falei que a mentalidade é pacífico, sim, defeso jamais. Nós somos pacíficos, cara. Ô, oh, cara, desculpa aí, foi mal, tô indo embora. Oh, não, tá, tá de boa. Mas e o dia que a conversa não resolver? E o dia que você cruzar com canalha que não resolver? Hum? Fala pra mim. 99% das vezes é a inteligência emocional de lidar, de resolver. E quando você precisar lutar, teus punhos estão treinados o suficiente? Você sabe manusear uma lâmina para salvar sua família? Ai, o cara é maior do que eu. Pega uma porcaria de uma lâmina, de um canivetinho, você vai ficar mais poderoso que ele. Não tem regra, não, cara. A regra é volte para casa. Volte seguro. E se tiver que chorar, que chore a mãe do vagabundo, não a sua mãe. Não a sua esposa, não os seus filhos. Ai, mas eu tenho dó do criminoso. Então cai fora dessa live. Tenha dó de você e da sua família em primeiro lugar. Quem não se ama não pode amar ninguém. Então, quer ativar seu modo caveira? Ativa em primeiro lugar a mentalidade caveira. Então, existem várias estratégias, inclusive os meus alunos online, eles aprendem um passo a passo de como é que se ativa esse modo caveira. Como é que se muda essa mentalidade? Nós temos uma estratégia passo a passo. Não dá para eu falar para vocês aqui numa aula só como é que você ativa passo a passo sua mentalidade caveira. Mas, se você entender que você tem que ativar a moto caveira, já é uma grande coisa. Quem é meu aluno, eu acompanho de perto nessa jornada. Mas você que está aqui nessa live, pode anotar aí e buscar conhecimento. Seja comigo ou por conta própria, não sei. Comigo, em poucos meses você vai aprender. Por conta própria, vai demorar 30 anos, não sei. Não importa, cara, só começa, só vai. Mas para de ser caveira. Aliás, para de ser ovelha, seja caveira. Entende? Eu duro que se eu começar a falar aqui tem muita coisa para eu falar, né? Muita coisa que os meus alunos aprendem. Eu não tenho como trazer tudo para vocês aqui, mas eu tenho para falar. Ativa a mente, mente caveira. E eu preciso falar para vocês o segundo princípio que você tem que ativar para ser um caveira de verdade. Precisa ativar o modo caveira. Deixa eu ver na minha lista aqui qual foi a sequência que eu coloquei. Eu coloquei a sequência corpo, tá? Wesley, como assim, corpo? Você acabou de falar que não precisa ser fortão, musculosão, né? Por que você de corpo? Tá, porque existe uma integração do seu corpo com o que você consegue fazer. Ah, eu tenho uma mentalidade foda, mas o seu corpo é um lixo, você não aguenta pular um muro, você não aguenta correr 50 metros, você não tem uma força mínima para dar um soco. Eu não estou falando de ser marombeiro, musculoso. Tá cheio de gente aqui nessa live, eu tenho certeza, que acha que, que puxa ferro, faz aí, tem um bração fortão, é faixa preta. Ah, eu sou foda, você é um bosta. Você é um iludido. Você não precisa ser forte, musculoso. Você precisa ter um corpo funcional. Então coloca aí, segunda missão, ativar o meu corpo. O que é ativar o seu corpo? É ter treinamento físico. Que prepare o seu corpo para tarefas de combate e sobrevivência. Vocês estão notando aí? Tarefa é corpo funcional para combate e sobrevivência não é ser musculoso, está longe disso. É você ter um corpo suficiente para correr 50 metros. É você ter força para pegar sua esposa no colo, seu filho no colo. É ter força para ter um soco mínimo para nocautear alguém, para ter força para bater com a lâmina e furar. Cara de um vagabundo! Aí, Wesley, que violento! Violento, cara! O cara vem para te estuprar, pra te matar, pra violentar sua esposa. Você acha que você é ser violento? Não se mete com a minha família! Ai, Wesley, isso é muito forte. Então vai embora, você é uma ovelha. Você não tá pronto pra ser um caveira. Você não tá pronto pra essa conversa ainda. Você não tá pronto pra essa conversa, cara. não tá pronto. Tudo bem! Cara, não ser caveira, qualquer, todo mundo pode ser, mas não é todo mundo que está pronto para isso. Se o que eu estou te falando está te está te chocando e você está revoltado comigo, vai embora, A amizade é a mesma, cara. Mas se você está no nível de entender que a sua mente é o fator número um para você ativar o seu modo caveira, que ter um corpo que funciona é o fator número dois. Fica comigo que no final dessa super aula eu vou te dar a possibilidade de se tornar meu aluno. Ah, Wesley, mas eu não quero ser seu aluno. Então só fica até o final para você aprender. Que Eu garanto o da sua vida. E se você quiser o meu acompanhamento e quiser ser o cara que vai estar comigo nessa jornada, você vai ter essa oportunidade no final. Wesley, você vai me vender alguma coisa? Claro, cara, claro que eu vou. No final dessa super aula eu vou te oferecer a oportunidade de ser meu aluno do modo caveira. Mas não é isso agora que eu vou falar com você. Se você não quiser comprar nada, cara, mas aprender o que eu vou te falar hoje eu já vou estar muito feliz. Sabe por quê? Porque eu vou estar transformando ovelhas em caveiras. E você vai ter sua jornada a cumprir. E está tudo bem. O que eu não quero é um bando de ovelha. Se você chegar até o final dessa live e aprender a ativar o modo caveira, eu estou super feliz. Se você quiser comprar o meu treinamento que eu vou oferecer no final, eu vou estar tá mais feliz ainda porque eu vou acelerar seu resultado, mas tudo bem, não precisa comprar nada. Só aprenda, cara, só seja a diferença nessa sociedade de bosta que você está vendo aí. Então entenda que você precisa ter um corpo funcional. Você precisa cuidar do treinamento físico para que seu corpo seja capaz de executar. Entenda, você tem uma mente, você tem um software, um software, mas o seu corpo é seu hardware. O seu cérebro, os seus músculos são, seu, são seus hardwares. Hardwares. Ou seja, a parte física que executa. Um programa de computador sem um, um, um hardware minimamente adequado não serve para nada. Você está entendendo? Muito bom, Léo. O Léo tá colocando o seguinte. Boa, Léo. Vou até compartilhar aqui você. O Léo colocou: bora lá. Ativar mentalidade caveira e corpo funcional. Wesley, como é que eu crio um corpo funcional? É você treinar situações físicas que o seu corpo precisa ter. Quer que eu te dê um exemplo prático da minha vida? Eu gosto de usar a minha vida como exemplo, tá? Porque eu já fui um bosta. E hoje eu sou um cara que me vivo muito bem, obrigado. Hoje eu sou um cara que transforma a vida das pessoas. Não foi fácil não, mas hoje eu sou. Para quem sabe minha história, o ano passado, quem me acompanha nas redes sociais, sabe que a minha esposa sofreu um acidente muito grave. Cortou a artéria, não foi uma veia, não foi a artéria do braço. Cara, eu tive que pegar, eu tive que colocar um torniquete, mobilizá-la e levá-la no colo até o meu carro para levar para o hospital. E de lá levá-la até o hospital do carro, depois dentro do hospital. esposa será que estaria viva se eu não tivesse força física para pegá-la no colo e colocá-la dentro do carro sangrando Será que ela estaria viva Como será que eu estaria me sentindo hoje se eu soubesse que ela morreu porque eu não tive força física para pegá-la no colo e colocar dentro de um carro Como é que você vai se sentir se você vê seu filho se afogando e não puder puxá-lo sua esposa, seu filho, seu marido dentro de um carro desmaiado depois de um acidente de trânsito, e você não tem força física para tirá-lo do carro, se for necessário. Você entende que nós não estamos falando de músculo, nós estamos falando de um corpo que funciona. Wesley, mas o meu corpo é só para salvar, não. Meu corpo também é para lutar e para machucar. Um soco deitado no meio da cara do vagabundo, quando a conversa não resolver. E se precisar correr, tá tudo certo também. Aí o cara puxa uma faca pra você. Qual que é a primeira aula de defesa, pessoal? Cara, corre, corre muito. Corre mais rápido que o vagabundo. Aí, Wesley, que covardia, não. Covardia, você fica estribuchando. Que coisa horrível, você ficar lá estribuchando no chão. Correr não é problema, não. Pular o um muro. Você tem força física pular o um muro. Ué, então eu preciso ir pra uma academia de musculação e treinar anos Não, cara. Academia de musculação tinha sinergia e peso. Você pode treinar isso em casa, sozinho, como eu treino. Não existe, óbvio, uma estratégia, um método para você treinar. Mas você pode fazer isso, cara. Só depende de você. Só depende de você. Wesley, eu, vou... eu não tenho tempo, Wesley. Ah, já... Cara, já tô até vendo o que vocês estão falando aí. Wesley, eu não tenho tempo, Wesley! Posso ser sincero com vocês? Sabe quanto tempo eu gasto no meu treino físico? De 7 a 10 minutos por dia. Ah, é isso aí. Se você colocar de 5, 7, 10 minutos por dia, como os meus alunos online fazem, você já vai construir um corpo funcional. Sabe por quê? Porque você precisa criar um treinamento físico que replique situações do dia a dia. Eu quero que você crie um treinamento físico que irá replicar cenários que você precisa fortalecer seu corpo dia a dia. Uma corrida rápida. Curta, mais rápida, uma elevação, um fortalecimento, um chute, um soco. Então, anota isso. Cara, eu não estou acreditando que você não está anotando. Anota. Primeiro, uma mentalidade caveira. Segundo, um corpo minimamente funcional para ser aplicado. Imagina que eu tenho todo o conhecimento e habilidade do mundo. Se a minha ferramenta, que é o meu corpo, não estiver minimamente treinado, como é que você põe em prática? Não tem como falar de nada se você não tiver até aqui um corpo forte. Aí, Wes, eu posso só ter uma mentalidade forte? Não pode, cara. Não pode. Você vai vencer o cara com o poder da mente? Não vai. Wes, eu posso só ser um marombeiro forte? Não pode, cara. Porque o marombeiro forte não sabe o que fazer. Ele entra numa briga que não precisa. Ele, não, ele, ele se atrapalha, ele se assusta, ele paralisa com o medo. Fala a verdade. Você já sentiu medo na sua vida? Hum? Fala pra mim. Você já teve medo de uma discussão? Você já, teve um, já esteve num cenário onde você se sentiu impotente? Você já andou na rua e, sem, e viu a aproximação de criminoso ou de alguém com comportamento suspeito e você ficou inseguro? Você no trânsito já foi fechado, o cara apontou o dedo para tua cara, te xingou, te ameaçou e você se assustou? Você já entrou num ônibus, num metrô e se sentiu inseguro? Você já andou numa rua deserta e se sentiu amedrontado? Alguém no seu trabalho uma vez, alguma vez ergueu a voz para você, um cliente, um, um, um patrão ou um funcionário igual você, subiu o tom de voz e você hum, se assustou? Você entende? Não se trata do tamanho do bíceps, se trata do tamanho da tua mente e a capacidade do teu corpo responder. Se você já se sentiu amedrontado assim, cara, ativar o modo caveira é para você. Não importa se é 60 anos de idade, 50, 40, 20, ou se nunca deu um soco na vida. Você merece, você pode viver mais seguro, cara. Eu fico muito triste em ver pessoas vivendo uma vida de merda, de medo, de ansiedade, de susto, de, de, cara, de humilhação. Simplesmente porque não entende os princípios que eu estou te falando aqui princípios que são 31 anos de treinamento. Tem princípios que você precisa construir. E aí eu vejo que tem gente que fala de mente, tem gente que fala de corpo, tem gente que fala de porrada, mas integrar esse conhecimento é a coisa mais importante para você, cara. É isso que você precisa. Então, acredita no que eu tô te falando. O que eu tô te falando aqui não é o que eu acho, cara é resultado de 31 anos de prática, de me frustrar com artes marciais, de me frustrar com academia, de me frustrar com sistema de defesa pessoal, que só funciona para quem é forte, jovem, grande, mas que na hora do vamos ver na rua não dá certo. Então eu entendi que se você integrar mente e corpo, você já está muito acima das pessoas, por maior e mais poderosas fisicamente que elas sejam, eu tô falando aqui de vocês até na regra número 2 até agora. Então, pessoal, comenta aí. Qual é a regra? Qual é o princípio número 12? Dois, dois. O corpo funcional caveira. Eu vou chamar aí de corpo caveira. Então, vamos recapitular. A primeira coisa que você precisa ter, para quem chegou agora aqui na live, caiu de paraquedas, é uma mente forte. Sim? Uma mente caveira. Que não é ovelha, que não é lobo, que é caveira. Segundo, entender um corpo funcional. Não é um corpo musculoso, não é um corpo marombeiro, é um corpo que funciona. Não adianta você não ter um corpo que funciona, não adianta nada. E aí sim a gente pode passar para o terceiro princípio. Qual é o terceiro princípio? E aí, vocês sabem qual é o terceiro princípio? Agora sim o Wesley vai falar de dar porrada na cara. Calma, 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 calma. Ainda não é. <laughs> Ainda não é. Wesley, como que pode não ser? você está vendo? Não adianta ser um faixa preta de arte marcial, porque um faixa preta de arte marcial um cara que acha que, que ele se garante na porrada. Não, Wesley, eu me sinto seguro. Eu sei dar porrada. Você é um iludido, cara. Você não está seguro. Você está seguro dentro de um tatame, mas você não está seguro na rua. Você, não, você, nunca, você que faz arte marcial nunca aprendeu. Fala a verdade, você aprendeu como lidar com uma faca de verdade? Você aprendeu como proteger outra pessoa? Você aprendeu a lidar com dois, três caras? Você aprendeu a lidar com um assassino? E não com um cara que tá ali cheio de regras e é teu amigo de tatame? Você aprendeu a lidar com um assassino? É a escolha da sociedade. Então, cara, se você faz arte marcial, você não tá pronto. A arte marcial é um pedacinho do todo. Por isso que o terceiro... A terceira missão para você ativar o seu modo caveira ainda não é a defesa pessoal, não é o, a porrada. A terceira missão para ativar o seu modo caveira é ativar os protocolos de segurança. Você sabe o que é protocolo de segurança? Fala para mim. Você sabe o que é protocolo de segurança? Protocolo de segurança é você ter a capacidade de criar protocolos para que você possa agir da forma mais simples, rápida e assertiva diante de situações de violência, para prevenir ou para reagir. Cara, eu espero que você esteja notando isso. Sinceramente, protocolo de segurança é você saber como é que você desce do carro. Como é que você anda na rua? Como é que você age se alguém invadir teu quintal? Como é que você age se alguém invadir tua casa? Como é que você age se você estiver com a sua esposa ou com seus filhos e precisar se defender? Como é que você age num cenário dentro de um comércio se alguém invadir e começar a assaltar? Como é que você entra em algum lugar hostil? Como é que você se comporta se alguém te ameaçar de morte, se alguém te disser é que vai dar um soco na cara? Protocolos de segurança são protocolos, são planos. Pré-estabelecidos para que você não tenha que pensar e tomar uma decisão. Mas Wesley, por quê? Porque entenda: quando a porcaria estiver acontecendo, você se torna o cara mais burro do mundo. Ah, eu sou burro. É burro, cara. Eu sou burro. Em situações de estresse, nós somos burros. Ah, da onde você está tirando isso? Da, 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 tirei do, do, da minha ideia. A minha fonte é vozes da minha cabeça? Não, cara. Tá vendo esses livros aqui atrás? Fora isso, eu tenho centenas de outros sobre neurociência que fala como como o ser humano age física e mentalmente sob estresse. Sabe o que acontece? Você tá dentro de um tatame de academia de arte marcial e você acha que tudo é arte marcial. Blá, blá, blá. Quando alguém ponta uma faca para você, você me fala o que, que você sentiu. Hum? Entenda o seguinte, protocolo de segurança vai evitar que você paralise, que você tome decisões erradas, entenda que, é o seguinte, entenda o seguinte, que em uma situação de estresse, em uma situação de estresse, de ameaça, de medo, de raiva, de fúria, você... Tem o seu corpo inundado por adrenalina, noradrenalina, cortisol, hormônios que te transformam literalmente no homem das cavernas. É o homem das cavernas. O que é o homem das cavernas? A figura homem das cavernas é o homem burro, bruto e burro. Eu brinco que você se transforma no Hulk burro. Sabe o Hulk? Forte, não sente dor e poderoso fisicamente, mas burro, bagacete. É esse cara que você se torna quando você está inundado de adrenalina. Você é numa situação de medo. Para para pensar. Então, tá lembrar da última vez que você teve medo. Você não paralisou? Ou você respondeu de uma forma que não era para você responder? Você falou, putz, cara, eu devia ter feito isso, mas não fez? Ou fez algo que você falou, putz, eu não devia ter feito? Sabe por quê? Porque na adrenalina você se torna reativo. Você se torna um homem das cavernas. Você não consegue o seu sistema intelectual, o seu sistema pré-frontal, que é a parte inteligente do seu cérebro, ela basicamente ela quase que é desativada e você parte, passa a agir de forma primitiva, o homem das cavernas da sobrevivência. Entende? Então é por isso que você tem branco, é por isso que você paralisa, é por isso que você toma atitude impensada e você toma as piores decisões, você não consegue trabalhar com todas as variáveis de forma racional. Quando você tem protocolos, você cria padrões mentais de resposta e comportamento para que você não precise pensar sob estresse. Então você cria um protocolo, cara, quando alguém gritar comigo no trânsito, essa é a resposta. Aquilo está incorporado como um padrão, um protocolo na sua vida. Então, a chance de você agir daquela forma correta é muito grande, porque você treinou protocolos. Você treinou a sua família para ter protocolos. Senão, cada um corre para um lado. Então, o protocolo de segurança é o seguro para você não fazer cagada, para você não congelar, para você não agir quando não é para agir, para você não agir de forma errada. Então, a terceira etapa para você ativar o seu modo caveira é criando protocolos de segurança baseado no seu padrão de vida. Como assim, Wesley? Padrão de vida? Anota aí. Você acha, comenta aí, que um jovem de 18 anos tem os mesmos riscos de violência que um homem de 50 anos casado? Você acha que sim ou que não? O que vocês acham? Vai, comenta aqui. Você acha que sim ou que não? Põe nos comentários. Não. Lógico que não. O jovem de 18 anos está mais sujeito a alguns tipos de violência. Por exemplo, normalmente ele é solteiro, normalmente ele sai para beber, normalmente ele é mais imaturo. Normalmente ele anda com outras pessoas solteiras. Ele frequenta lugares onde é mais hostil, onde tem mais bebida, onde tem mais mulher, onde tem mais drogas. E ele está sujeito a alguns tipos de violência. Ok? Faz sentido? Um homem ali de 40, 30, 50 anos que já tem família constituída, já tem seu trabalho, ele não vai nos mesmos lugares que esse garoto de 18 anos. Então, o nível de ameaça dele é diferente. Ele está mais sujeito a uma briga de trânsito, a um assaltante, a uma briga no trabalho. Essa é a realidade. Ou não é. Então, você precisa criar protocolos de acordo com o seu padrão de vida, com a sua realidade de vida. Eu quero que você. Faça uma risca aí no seu caderno e coloque o seguinte: quais são as situações que eu estou mais sujeito a ser uma vítima, ou sofrer violência, ou uma ameaça? Dentro dessas situações, você vai criar um protocolo de segurança para você e para as pessoas que estão junto com você, sua família, seus amigos. E se eu não quiser fazer, o Wesley, bem, você vai contar com a sorte. E eu vou te dar uma má notícia. Quando você está na adrenalina, geralmente você toma as piores decisões, das quais você se arrepende pelo resto da vida. Paralisa, exagera. Wes, como é que eu crio esse protocolo? Você precisa entender. Como a violência funciona, qual é a melhor estratégia de resposta, qual é a melhor estratégia para invadir, qual é a melhor estratégia para prevenir, qual é a melhor estratégia para enfrentar, qual é a melhor estratégia para proteger aqueles que você ama. Wesley, você pode me ajudar, cara? Eu não tenho como te ajudar aqui nessa live. Eu só estou abrindo só os olhos para o mundo. Os meus alunos online, eu consigo ajudar, porque a gente tem um passo a passo, por ordem de prioridades. Lá eu consigo ajudar. Tanto é que você ficar até o final. Dessa super aula, eu vou te dar a possibilidade de ser meu aluno online. Mas tudo bem, se você não quiser. Eu quero que você entenda que, saindo daqui, você precisa ter protocolos. Você precisa criar protocolos de acordo com o seu padrão atual de vida de acordo com a sua vida atual, os lugares que você frequenta, as pessoas que você anda. O homem casado tem alguns protocolos totalmente diferentes de um homem solteiro. Um homem tem um protocolo de segurança diferente de uma mulher. Como assim? aí. Quem tem o maior risco de ser estuprado? Um homem ou uma mulher? Uma mulher. Então, o protocolo de segurança para uma mulher é diferente em alguns aspectos. Então, mulheres, você tem que saber quais são as suas ameaças e quais são os protocolos exatos. Bem, como é que eu crio um protocolo de prevenção? Vai estudar sobre isso. Eu demorei 31 anos para entender sobre isso. Vai estudar. Como é que eu crio um protocolo de segurança se alguém me fechar no trânsito e descer do carro e tentar me bater? Como é que eu tenho um protocolo para esfriar um problema? O cara desce para me bater. Qual é o meu protocolo de segurança para esfriar a situação, criar um afastamento e cada um ir para a sua casa? Existe esse protocolo. Eu ensino isso para meus alunos online. Os meus alunos do Caveira Online aprendem isso. Você precisa criar isso. Se você não for meu aluno, você tem que criar por conta própria. Está tudo bem. Mas cria, cara. Sai da inércia, para de ser ovelha. Para de achar que na hora sai, na hora acontece. Não acontece, cara. Na hora vai dar merda. Merda pra cacete. Então, você quer ativar o seu modo caveira? Cria protocolos realistas que funcionam. Senão, não, cara, não vai dar, não vai dar. Simplesmente não vai dar. Tá? É, é importante você entender o seguinte, Entrou uma tela errada aqui. <laughs> é importante você entender o seguinte. Você precisa uh, criar protocolos que integrem a sua família. Protocolos que resolvam problemas da sua vida. Entende? Protocolos que. São adequados para sua realidade. Se você é homem, é um protocolo. Se você vive sozinho, é um protocolo. Se você mora num apartamento, é de um jeito. Se você mora numa casa, é de outro. Se você mora numa grande região, é de outro. Ou no interior. Se você. Enfim. É uma infinidade de protocolos. Não tem como falar assim qual é o que funciona. Depende de você. O Daniel falou assim: Wesley, bebe água. Estou <laughs> bebendo água. Até aqui faz sentido para vocês, pessoal? Fala para mim. Anota aí. Fala aí. Faz sentido? Quem tá comigo aqui, coloca aí. Quais são os três níveis para ativar o modo caveira? Fala aí. Comenta aí. A galera que chegou agora. Eu preciso que você entenda até aqui que a minha vida realmente mudou quando eu sofri bullying aos 8 anos de idade depois aos 19 que eu me tornei policial penal e vi que a arte marcial tinha me ajudado, mas não tinha resolvido meus problemas. Que é importante você ter uma habilidade além da arte marcial, além da mentalidade, além do corpo. É tudo integrado. É tudo integrado. Importantíssimo. Tá? Pessoal, vocês estão prontos aí para anotar o item 4? Estão prontos para anotar o item 4? Comenta assim. Ativando o modo caveira. Coloca aí. Hashtag modo caveira que eu vou bater um papo com vocês. Vamos lá. Eu falei. Coloca aí. Hashtag modo caveira. Eu falei de criar mentalidade. Eu falei de criar o um corpo funcional. Eu falei de criar protocolos de segurança. Hum? Sim? Tá na hora de ir pro quarto princípio, na quarta missão, na quarta vitória que você tem na sua vida para ativar seu modo caveira. Para que você pare de ser tem medo de tudo, de todos, essa insegurança, essa covardia. Chega disso aí, cara. Ninguém, fala a verdade. Do que adianta você trabalhar Acordar cedo, enfrentar ônibus, um bando de gente chata, arrogante, para ganhar o seu salário? Se você não tem o um mínimo de paz e segurança e confiança em você mesmo para usufruir disso, você sabe que uma das prioridades do ser humano, antes de qualquer realização financeira ou pessoal, é viver seguro. Um homem que não sabe como viver seguro, que ele não se sente confiante, que ele não se sente respeitado, que ele não se sente digno, que nem a família dele sente, sente ele digno ou mereça respeito, nada vale a pena, cara. Viver uma vida cheia de medo não vale a pena. Você não usufrui das conquistas que você teve. Você não usufrui da sua família. Você não usufrui de nada que é importante. Para pensar nisso. Às vezes a gente quer ter muito dinheiro, vencer na carreira profissional, a gente quer emagrecer, ficar bonito, musculoso, gostosa, isso e aquilo. Mas se você não se sente seguro, se você não tem confiança em você, se você não tem a mínima capacidade de se proteger, você acha que você tem uma vida que vale a pena? Hum? Não tem, cara. Eu posso te dizer, eu já fui esse cara fraco, frágil. A arte marcial me ajudou, mas não resolveu meus problemas. Uma mentalidade forte me ajudou, mas não resolveu meus problemas. Um corpo forte me ajudou, mas não resolveu meus problemas. Só o conhecimento integrado para a rua desses conhecimentos me ajudaram realmente a viver seguros. É o que tem ajudado os meus alunos a viver seguros. Espero que vocês estejam anotando, porque no final dessa super aula eu vou dar a oportunidade de vocês transformarem meu aluno hoje. Para que eu possa pegar na tua mão e te ajudar passo a passo em cada uma dessas missões. Wesley, eu preciso se transformar em seu aluno online? Não, cara, claro que não. Eu estou te dando aqui as orientações de como você vai ativar a moto caveira. Você pode trilhar o seu caminho sozinho, investir tudo que eu investi, frustrar, enfim. Mas é a sua jornada. Ou você pode estar junto comigo, caminhando nessa missão junto com milhares de alunos caminhando nessa mesma missão. E vai ser muito bem-vindo. Tá? Bora lá, vamos lá, a gente tá com uma hora de live mais de uma hora. Vamos para pro... a missão número quatro? Agora, no missão número quatro, a gente vai falar em defesa pessoal. Em técnicas de defesa pessoal. Boa, Eze, agora eu vou aprender a desarmar o cara com faca. Calma, calma, pequeno gafanhoto empolgado. Não seja uma ovelha emocionada. <laughs> eu quero que você. Entenda que a defesa pessoal para rua ela tem que ser simples. Mas, e o que, que eu tenho que aprender de defesa pessoal para eu ativar o meu modo caveira? Vamos lá. Você precisa uh, entender que existem técnicas que funcionam e outras que não são tão eficientes e depende da sua realidade. As artes marciais te ensinam a dar soco, chute, mobilização, mas elas não te ensinam a lidar com dois, três inimigos em ambiente escuro, contra uma faca sangrando, machucado, com o braço quebrado. A defesa pessoal, para você poder ativar o seu modo caveira, você tem que treinar uma defesa pessoal adaptada para a tua realidade. Se você é um homem pequeno e magro, você tem uma estratégia. Se você é um homem grande e forte, é outra estratégia. Se você carrega uma lâmina, é uma estratégia. Se você não carrega nenhuma lâmina, nada, é outra estratégia. Você entende que a defesa pessoal ela é diferente de acordo com o seu biotipo físico, mental e o seu estilo de vida? Ou você acha que um cara que não tem um dos olhos, não tem uma visão ou é amputado de um braço tem menos direitos de viver seguro do que quem tem? Ou você acha que um homem de 50, 60, 70 anos tem menos direito do que um garotão de 18 anos explodindo de testosterona? Todos merecem viver seguros, todos podem ser um caveira, todos merecem e podem viver seguros e confiantes. Mas você precisa saber as técnicas de defesa pessoal corretas. Você precisa entender que, dependendo da sua roupa, vai te prejudicar. A roupa que você está usando vai te atrapalhar, o calçado vai te atrapalhar. O seu biotipo físico exige uma adaptação técnica. Se você carrega uma lâmina, exige uma estratégia. Se você vive numa situação mais. num ambiente mais violento, você tem que ter outra estratégia. Vocês estão vendo isso aqui? Faz sentido para você que a mesma técnica de defesa pessoal não funciona para todo mundo? Não é uma receita de bolo. Não é! Você é o um indivíduo único, com suas peculiaridades, com as suas características. Você tem sua individualidade. Você precisa aprender técnicas que sejam simples e eficientes e rápidas, para que a sua idade, a sua força física, o seu estado emocional no momento, não importe. Que independente de ser forte, grande, pequeno, magro, homem, mulher, com limitação física ou não, você possa se defender de verdade. Mas como é que você consegue isso? Abrindo a mão de todo o ego de fantasia marcial, cara, eu as artes marciais me ajudaram muito, mas eu cansei de passar horas e horas numa academia de arte marcial e aprender um monte de coisa para competição, um monte de regra. Eu não sou lutador. Você quer ser lutador do UFC, cara? Tudo bem, vai fazer uma arte marcial e vai treinar para competição. Você quer ser um sobrevivente de rua? Você quer ser um caveira? Você tem que aprender técnica para rua. Porque o canalha tá em dois, três, armado, desarmado, te pega de surpresa, te pega no escuro. A arte marcial não te prepara para isso. A arte marcial te prepara para dar umas boas porradas na cara de quem precisa. Um contra um, do mesmo tamanho, do mesmo peso, da mesma idade, com um bando de regras. Agora, aí, Wesley, que covardia eu rasgar o olho de alguém, eu dar uma facada em alguém, eu chutar o saco de alguém. Covardia é o cara que sai de casa para fazer maldade. Covardia é o cara que sai para te estuprar, para estuprar sua esposa, para te roubar, pra dar tapa na tua cara. Vira essa chave que defesa pessoal a esses golpes de cinema. Você tem que entender qual é a sua limitação e quais são os seus pontos fortes fisicamente. Para que você crie a melhor estratégia. Os meus alunos online, os meus alunos do Maga Caveira, eles são ensinados a fazer as técnicas mais simples e rápidas. Porque um combate de rua. Dura aí 9, 10, 15 segundos e tem que acabar rápido, porque quanto mais tempo você demorar na rua, maior a chance de chegar outro cara para te agredir. E você tá assim, ó, com o olho de cavalo, olhando para frente. Mas o ambiente é hostil, vem porrada de todo lado, vem facada de todo lado, o cara te dá uma paulada na covardia. Ou Você tá esperando ser tratado com honra por um cara desonrado? Gente, eu conheço cabeças de criminosos de valentão. Esses caras não têm honra. Esses caras vão te fuder na primeira oportunidade. Você tem que jogar o jogo. Você é pacífico, sim. Mas indefeso, jamais. Você tem que fazer o simples que funciona. Porque a tua roupa vai te atrapalhar. O seu medo vai te atrapalhar. A sua ansiedade vai te atrapalhar. A sua alimentação física vai te atrapalhar. Quanto mais básica, simples, a técnica for, melhor para você. Que é como eu ensino os meus alunos. Pessoal, eu tenho mais de 22 mil alunos online que estão aprendendo a se defender de verdade. Treinando em casa, online, e você aí sofrendo, tomando tapa na cara, vivendo uma vida de medo, de ansiedade. Eu espero que com até aqui, com esses quatro... Princípios, com essas quatro missões, você mude a sua vida e que em 2024 você seja o homem que você sempre sonhou ser. Que você leve uma vida que você mereça fisicamente, mentalmente, tecnicamente. Porque quando você se torna um homem mais seguro, mais confiante, mais respeitado, você ganha mais dinheiro, você ganha mais respeito da sua família, você se torna um empresário mais ousado, você se transforma num profissional melhor. Vocês não estão entendendo que quando você vira um caveira, quando você ativa o modo caveira, a sua vida muda em todas as áreas. Nós não estamos falando só de viver mais seguro, nós estamos falando de um estilo de vida. Dignidade. Um empresário mais ousado. Um pai de família mais firme, mais presente. Alguém respeitado. Alguém que tem uma autoestima e uma autoconfiança tão poderosa que reflete em todas as áreas da vida. Vai ganhar mais dinheiro, vai ser mais respeitado, vai se dar melhor em todas as situações. Você entende isso? Que não se trata de uma coisa só. Se trata de um estilo de vida. Eu não estou aqui para te ensinar a meia dúzia de porrada, não. Eu não estou aqui para te ensinar a mão de bobeira, não. Tá? Agora, pessoal, espero que até aqui tenha feito sentido para você. Você anotou os quatro princípios? Hã? Você anotou esses quatro princípios? Se você anotou, eu quero te mostrar um negócio aqui agora. Vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo abrir minha tela. Eu quero abrir minha tela para você para te explicar algumas coisas importantes. Eu vou trazer uma transição, uma apresentação na verdade, para te falar um pouco. Né, um pouco mais de como você ativa o seu modo caveira como é que você vira um homem mais forte como é que você vira um homem mais confiante como é que você integra todo esse conhecimento porque eu sei que eu coloquei muita coisa para vocês aqui hoje né eu coloquei quatro princípios pessoal tem mais coisas mas eu não tenho como numa live numa super aula de duas três horas de duas horas é, te ensinar Todos os passos a pa... Todos os passo para pegar na tua mão. Não tem como fazer isso. Isso é reservado para os meus alunos, tá? para quem é meu aluno. Então, mas se você entender até aqui esses quatro princípios, você já vai mudar. Caveira, sim, ovelha não. Pacífico, sim, indefeso jamais. Então. Pessoal, comenta aqui agora. Você que está aqui no Instagram, no, aliás, no Facebook, no YouTube, comenta aqui. Quem de vocês está pronto para ativar o moto caveira? Fala para mim. Compõe nos comentários aqui, antes de eu continuar. Coloca aqui. Quem está pronto para ativar o moto caveira? Você se identifica como uma ovelha ou como um caveira? Coloca aqui. Estou pronto para ativar o moto caveira. Eu quero saber. Tem mais de 500 pessoas nessa live. Eu quero saber quem está pronto para ativar o modo caveira. Porque eu não sei se estou falando um absurdo para vocês ou se eu estou falando para um monte de ovelha. Mas eu acho que não, né? Mais de 500 pessoas até agora. Uma hora e 24 de live. Não é possível que vocês sejam ovelhas aqui. Tá? Vai, pessoal. Comenta aqui. Você está pronto definitivamente para em 2004, 2024, 2024 você ativar o seu modo caveira, você está pronto para viver um estilo de vida poderoso você está pronto para junto comigo mudar a sociedade mudar a nossa vida, nossa família, mudar a forma que as pessoas nos tratam, você está pronto para ter o um ano mais seguro confiante e ser respeitado da sua vida Coloca aqui, eu tô pronto, eu tô pronto, eu tô pronto. Eu quero saber se vocês estão na mesma frequência que eu. Se vocês estão entendendo que está na hora de dar o próximo passo. Está na hora de você se tornar a sua melhor versão. Eu quero saber se está fazendo sentido para você, se você vai se tornar um caveira. Eu não quero que entre nesse ouvido e saia por aqui. Eu não quero que você faça como no dia 31 de dezembro. Você promete um monte de coisa e não cumpre. Você não cumpre as promessas para a pessoa mais importante da sua vida. Você! Você está pronto para dar o próximo passo? Você está pronto para ativar o modo caveira? Você está pronto para sair do meio das ovelhas e se tornar um caveira? Você está pronto? Porque não adianta nada do que eu estou falando aqui se você não estiver pronto para dar o próximo passo e ser um caveira. Você está pronto para deixar de ser ovelha e se tornar caveira? Você está pronto para isso? Hã? Vamos lá. Se você estiver pronto, eu quero te mostrar o seguinte: o que, que é o modo caveira de defesa pessoal? Eu abri um slide para vocês aqui para vocês entenderem um pouco melhor do que é o modo caveira. Tá, eu vou passar bem rapidinho aqui, fica tranquilo. Eu não vou demorar para mostrar para vocês, não. O modo caveira de defesa pessoal. É o seguinte. É para você que já se sentiu impotente em alguma situação da sua vida, que já passou por situação de briga, que não soube o que fazer e não sabe, né? Para você que já apanhou, quase apanhou. Para você que foi ferido fisicamente ou emocionalmente. E olha, tem gente ferida emocionalmente hein, nesse cenário. Você não tem muitos de vocês já passou por medo ou foi agredido ou sofreu emocionalmente e não teve coragem de falar para ninguém, porque você se sentiu um fraco. Eu já me senti assim, eu já estive nessa posição, né? Fala para mim, quantas pessoas que você conhece que são esquentadas, que são nervosinhas, mas que na hora H sabe o que fazer? Quantas pessoas que você conhece que tem medo? Medo de ser agredida, medo de falar não, medo de se impor, medo de ter postura, medo de ser um caveira e de sair do mundo das ovelhas. Quantas pessoas você conhece? Quantas pessoas você conhece que não tem um corpo minimamente treinado para se defender? Hum? Quantas pessoas que não tem um corpo minimamente treinado nem para correr, quando é o caso, para salvar alguém uma violência? Quantas pessoas você conhece que não está pronta para fazer nada? Olha esse slide que eu coloquei aqui. O brasileiro é o povo que mais tem medo de sair de casa. Um bando de ovelha. Um bando de ovelha. Nessa missão. Para você ativar seu modo caveira é para a gente levantar os homens que querem ser seguros, confiantes, ativando o modo caveira. Respeitado. Visto como um homem forte por todas as pessoas à sua volta. Respeitado pela tua casa. Respeitado pela tua família. Você está pronto para ser um homem forte? Você está pronto para ser um homem respeitado? Essa é a minha pergunta para você. Agora, resumindo aqui, né? Eu sei que se você está aqui, provavelmente não é a primeira vez que você tá buscando isso. Você talvez já tenha tentado uma academia de musculação. Vou ficar mais forte? Ninguém vai me mexer comigo? Mentira, cara. Vai sim. Ah, vou fazer uma luta, vou aprender a lutar. Não adianta. E eu já passei por isso. E era a faixa preta em várias lutas. Quando eu vi a maldade no olho de um criminoso, eu me borrei de medo, quase me gena na calça. E você passa pelo mesmo. Você vai ficar 10 anos para virar uma faixa preta para entender que no final a porrada é um pedacinho do todo. Você tem que entender um monte de coisa. Que na prática, o dia a dia de uma briga de rua, de uma situação de trânsito, é diferente de um tatame. Você entende isso? Aqui eu falo um pouco quem sou eu, né? <laughs> o sangue escorrendo nas minhas mãos aos 8 anos de idade. Foi quando eu sofri bullying pela primeira vez e cortaram a minha mão. Bem, eu já te contei essa história. Vou... Quem sou eu aqui agora não é tão importante. Sabe por quê? O importante é o que eu posso fazer por você. O importante é você entender que nesses 31 anos de arte marcial eu aprendi a ativar o modo caveira. Que é o que eu estou te ensinando hoje. Que é o que eu ensino para os meus alunos. Que é o que eu vou dar a oportunidade no final dessa aula para você fazer parte. Que o problema não é falta de saber como usar os golpes. Mas é como agir, reagir por completo, por, por enfrentar situações reais. Essa é uma diferença entre o modo caveira e as artes marciais tradicional, que só te ensina da dar porrada. Não treina a tua mente. Não ensina a ter um corpo forte para a vida real. Não leve em consideração se você é menor, ou mais forte, se você tem limitação física, se você tem medo ou trauma. Entende? Vamos entender a diferença. O que, que são as artes marciais e o modo caveira? As artes marciais tem muitos benefícios. Mas qual é o problema? Que você não consegue ativar o modo caveira. As artes marciais não te ensinam golpes para rua. São cheias de regra, cheias de competição. Ela não te ensina a agir no combate real. Ela te ensina técnicas de competição e não de rua. Você não aprende sobre comportamento seguro, protocolo de segurança, mentalidade, prevenção, análise de ambiente, comportamento. Você não aprende primeiro socorro, você não aprende nada disso. Que é extremamente importante. Na arte marcial, você tem muito conhecimento repetitivo, que não é prático. Agora, se você quer ativar o modo caveira, o que você tem que aprender? Aprender técnicas que funcionem com qualquer combate real. Você tem que aprender que ser um homem forte e respeitado por todos depende de várias estratégias integradas. Você tem que aprender a dominar mente, corpo, defesa pessoal, sua alma, seu espírito. Você tem que saber como agir e reagir em qualquer situação, cara. Você tem que entender que o modo caveira é a junção de todo o meu conhecimento marcial, militar, no Brasil, fora do Brasil, neurociência. Esse é o modo caveira. Aqui falo um pouquinho dos países que eu treinei, você já sabe, que eu fui policial penal por 10 anos e hoje sou perito forense. E aí eu tenho orgulho de falar que você está tendo uma aula comigo o maior canal do mundo em defesa pessoal. E aí, Wesley, por que, que você faz isso, cara? Porque o modo caveira é a fusão de 31 anos de conhecimento, de estudos e experiências. 31 anos, pessoal, não é, é pouca coisa não, tá? Wesley, será que eu vou aprender? Será que tudo que você está falando, eu, um cara normal, um cara medroso, um cara mais velho, um cara cheio de limitação, nunca deu um soco na vida, nunca treinei arte marcial, será que funciona para mim? Dá uma olhada no depoimento de alguns dos meus milhares de alunos que treinam online comigo. Cara, é para você. Você merece viver seguro. Você merece viver confiante. E não importa onde você está hoje, importa para onde eu vou te levar, segurando na tua mão. Olha só, aqui, ó. Esses cursos do Wesley são simplesmente perfeitos. Vale muito a pena. Comprei para treinar com as minhas filhas. Aqui é dizendo que a aula o ajudou a sentir mais seguro. O Fernando. Me sente, se sente menos indefeso. Que o Gustavo dizendo que, todos as, que melhorou o aspecto físico, mental e emocional. Que ele já fez outras artes marciais e nada é igual. Galera, é só um pouco de alguns depoimentos de muita gente que está aí na mesma situação que você, pensando: será que eu consigo aprender em casa? Será que eu? Será que serve para mim? Para de se sentir uma ovelha, para com essa baixa estima, cara. Confia em você, confia no método. Não sou só eu que estou falando, são milhares de alunos meus dizendo que eles estavam na mesma situação que você e hoje, treinando em casa através de um método personalizado, eles podem viver seguro. Eles podem viver confiantes. Olha aí o Gabriel. O Gabriel também está aí no nosso treinamento, ó. A vida dele foi mudada também. Então você pode, cara, esse aqui são alguns depoimentos, tá? A galera dando depoimento por áudio, por mensagem. Galera, é muita gente. Eu não preciso ficar aqui mostrando os resultados, porque é muita coisa. Eu só quero que você entenda que você pode, não importa como você está hoje, da forma que você está, você pode, você merece ativar o modo caveira e viver a vida mais extraordinária que você teve. Tá? Você sabe o que acontece quando você ativa o modo caveira? Você vai ter uma transformação por completo. Você vai ter uma autoestima melhor. Vai mudar a sua autoconfiança. Você vai passar a confiar mais em você. Você vai ganhar mais dinheiro. Você vai ganhar mais respeito. Você vai se posicionar melhor. Você vai alcançar coisas que nunca acreditou. Por quê? Porque melhora a sua confiança. Seria bom demais, né? Para para imaginar como seria sua vida se você fosse mais forte e confiante. Como você mudaria a forma que você enxerga o mundo? E você fosse respeitado? Pensa como sua vida seria diferente se você não tivesse que ter medo de tudo e de todos, que você soubesse o que fazer, se a sua família te olhasse com brilho nos olhos por ser um homem que sabe como protegê-los, como proteger a sua casa. Como é que você pode tudo isso? Ativando o modo caveira. Galera, eu quero apresentar para vocês o meu treinamento agora, o modo caveira, o modo caveira de defesa pessoal. Para você que ficou até aqui, já prepara teu cartão de crédito. Que eu vou te oferecer uma condição inacreditável para ser meu aluno e eu estar junto com você nessa missão para ativar o seu modo caveira. Eu separei um treinamento com seis missões. O que, que são essas seis missões? Uma missão por semana, passo a passo, para você ativar seu modo caveira. Eu sei que é difícil você fazer por conta própria. Você pode? Pode, cara. Eu demorei 31 anos para aprender a fazer. Gastei mais de 70 mil reais em especializações ao redor do mundo e no Brasil. Mas você pode estar comigo e eu te entregar mastigado o passo a passo para você, independente de onde você está hoje, você conseguir e ser é meu aluno. Eu entendi que se você cumprir seis missões, você vai ativar o modo caveira e sair de ovelha para caveira. A missão número um se trata da mentalidade. Tudo que nós falamos aqui de mentalidade, Faz parte da primeira missão dentro do meu treinamento online, onde eu vou te dar conteúdos toda semana, aliás, todos os dias, para você vencer, para você vencer algumas missões diárias para que no final da semana você tenha uma grande evolução mental. Eu vou pegar na tua mão e vou te mostrar passo a passo. Qual é o conhecimento mental que você tem que ter naquele momento para que você ative o seu modo caveira? Eu vou mastigar e dar na tua mão um passo a passo simples para que você consiga fazer. Ok? Para que você realmente entenda como dominar a sua mente. A missão número dois, que eu separei, que é a semana número dois, é a missão da Defesa Pessoal, parte um. Por que parte um? Calma, eu vou te explicar. O que, que é parte um de Defesa Pessoal? É você. Vencer, você completar uma missão onde você vai aprender as técnicas mais simples e fundamentais de defesa pessoal, que é o que você precisa para vencer um combate real. E você não precisa ser um lutador, você não precisa estar em forma, você não precisa ser forte, você não precisa de nada disso. Você só precisa aprender as técnicas que são pilares para a defesa pessoal. Você não precisa passar 10 anos numa academia. Eu vou te falar a verdade. Quando você pega situações de rua, basicamente se resumem a uma mesma situação quase sempre. São poucas variáveis. E quando você entende essas variáveis, você domina o um combate real mesmo não sendo um faixa preta ou treinando horas por dia. Você vai aprender o atalho da defesa pessoal e vai direto às técnicas que realmente funcionam para você que é pequeno, é fraco, é descoordenado, é mais velho. Não importa, funciona para todo mundo. Depois, concluindo a missão da defesa pessoal, você vai para a missão número 3, que são os protocolos de segurança que nós falamos aqui. Ali, dentro da missão 3, do protocolo de segurança, eu vou te ajudar passo a passo, dia a dia, durante uma semana, a criar os protocolos de segurança mais importantes, do zero até o protocolo que você precisa para viver seguro e manter sua família segura. Eu vou te ajudar a entender o que é um protocolo na prática, como você cria e como você adapta. Aqui na nossa super aula você já entendeu a importância desse protocolo. Mas talvez você ainda tenha dúvida, talvez você ainda tenha que passar muitos meses estudando sobre protocolos para entender. Se você fizer parte do meu treinamento, que eu vou disponibilizar no final, daqui a pouquinho, você vai ter tudo mastigado passo a passo. ou Eze, mas por que, que você não dá tudo mastigado passo a passo aí, sem ser o seu curso? Por quê? Você precisa ter esforço. Eu preciso te acompanhar. E não é para todo mundo. Fazer parte do meu treinamento não é para todo mundo. É para quem é caveira. E se você não participar, tá tudo certo. Segue a sua missão individual. Mas se você quiser estar junto comigo, mais milhares de pessoas com o mesmo objetivo, eu vou estar junto com você nessa missão. Vamos caminhar junto. A missão número 4 é a defesa pessoal fase 2. Como assim, Wesley, fase 2? Bem, na fase 1, um, você aprende os fundamentos que vão te manter. Dentro do que você precisa. Na fase 2 é um upgrade do seu conhecimento. É te ensinar níveis mais avançados de defesa pessoal, coisas mais importantes. Então vocês estão vendo que eu estou dividindo por missão e por semana para que em seis missões, em seis semanas, você ative o seu modo caveira de forma completa. Tá fazendo sentido? Cara, isso aqui é um filé mignon de 31 anos que eu estou estudando e treinando. tá? Missão número 5: corpo forte significa que eu vou te ensinar durante uma semana a ter um treinamento em casa que você faz sozinho ou acompanhado da forma que você quiser, para você criar um corpo realmente forte e funcional para você viver bem. Para você saber se defender, para você ter um golpe forte, para você conseguir se defender, para você conseguir viver com qualidade. Não precisa ficar meia, galera, esse treinamento das missões, ah, Wesley, eu não tenho tempo. Cara, é de 5 a 7 minutos por dia. É de 5 a 7 minutos por dia. Você não tem 5 minutos por dia? Para a verdade, larga de vergonha na cara. Para de ser ovelha! Seja um caveira. E eu vou te ensinar a estratégia de você ter um corpo forte sem precisar ir para uma academia de musculação, pegar trânsito, gastar com mensalidade dos caras. E a missão número 6 aqui é o fechar com chave de ouro. Que você vai ativar o modo caveira. O que, que é isso? Você vai aprender como usar as cinco missões anteriores e como você vai integrar isso no seu dia a dia na prática. É aquilo que eu falo que falta para tudo: falta integrar o conhecimento. O conhecimento espalhado ele serve pouco. Precisa integrar, tá? E essa missão, ou seja, depois de seis semanas você estará com todo esse conhecimento integrado e com o meu acompanhamento. Para todo mundo que está aqui nessa live, que vai ter é o lançamento. Esse é o lançamento do meu treinamento online Modo Caveira de Defesa, pessoal. O que, que você vai levar além de todo o conteúdo? Você vai receber seis bônus exclusivos. Aí, Wes, você já vai me vender alguma coisa? Claro que eu vou, cara, porque eu acredito que eu posso encurtar 30 anos da sua vida, gastando dinheiro, perdendo tempo, se frustrando eu vou fazer com que você, em três meses, você tenha os resultados que eu demorei 30 anos para ter. Então é claro que eu vou te cobrar alguma coisa. Mas você não vai acreditar no valor que eu vou fazer para você que tiver até o final. Você vai ter seis bônus, que é como treinar sozinho em casa da maneira correta. Ah eu não sei se treinar em casa funciona. Fica tranquilo. Eu criei um método que funciona para você treinar em casa sozinho. Dá para treinar comigo? Dá, mas dá para treinar sozinho. Então você vai receber um bônus te ensinando como ter duas vezes mais resultado treinando em casa. Esse treinamento eu cobro 297 reais para as pessoas que me seguem nas redes sociais. Você vai receber... Cara, esse bônus é sensacional. É o Moré Caveira. Moré significa professor. Você vai receber um acesso ao membro da minha equipe que domina o, o modo caveira e ele vai te acompanhar de maneira individual no WhatsApp. Ou seja, você cumpriu a missão, ele vai te ajudar. Você cumpriu a missão, ele vai te dar recompensa. Você cumpriu a missão, ele vai te levar para o próximo nível. Ele vai tirar suas dúvidas. Não é aquele treinamento que você está em dúvida e fica perdido. Você terá acompanhamento para você aprenda de verdade. Você vai levar o meu e-book Mentalidade Caveira. aí, olha só. esse livro aqui? Olha o tamanho desse livro. Mais de. 240 páginas que ensina sobre mentalidade. Você vai ganhar o meu livro digital Mentalidade Caveira, que eu vendo a R$ 97, reais. está dentro do treinamento. Você vai levar o um mapa de missões, ou seja, você vai ter um mapa aonde eu vou te mostrar como você aplica seis missões passo a passo, sendo uma por semana. É muita coisa, né? Você vai receber um grupo. Ah, esse aqui não tem nem preço. Você vai receber um grupo de interação comigo e com os outros instrutores, além dos outros alunos. Que é onde você vai ter um acesso a todo o grupo no Telegram, para você mostrar, você treinando, para a gente fazer suas correções, para a gente te ajudar a trazer conteúdo extra. Galera, esse grupo normalmente a gente cobra R$ 497,00 para você ter acesso. Você vai levar dentro do Modo Caveira. Você vai ter um encontro ao vivo e íntimo comigo. aonde você, que é meu aluno, vai ter um conteúdo ali específico para eu responder suas dúvidas. Ah, você vai ter acesso a mim, eu vou te ajudar a corrigir as coisas. No valor de R$ reais. Calma, não pula. Seis bônus incríveis, Wesley, quanto você vai pagar? O treinamento custaria. Não se assusta não, custaria R$ 1.188. O treinamento, mais os bônus R$ 1.188 para ativar o modo caveira. Fala para mim, se você hoje tivesse a garantia que em poucos meses você iria ser um homem mais forte, mais confiante, mais seguro, soubesse como controlar a tua mente, pudesse ter um corpo forte, soubesse como prevenir, como agir, se necessário, pudesse ser respeitado, você pagaria R$ reais para viver essa vida poderosa, para ser acompanhado por mim, para ser o meu aluno, para ser um cara que vive seguro e confiante, para ser um caveira de verdade e nunca mais ser uma ovelha? Você pagaria R$ 1.188 uma única vez na sua vida. Uma transformação na sua vida? Cara, é muito barato, não é? Eu sei que não é a condição financeira ideal, mas para para pensar, a sua segurança, um tapa na cara que você não vai levar, uma baixa estima, ser um medroso, um covarde, um bunda mole, um ovelha, você não pagaria. Você não pagaria R$ reais para deixar de tudo isso e viver a melhor fase da sua vida, ter o um melhor ano da sua vida. Mas você não vai pagar isso. Não vai pagar. Cara, confia. Quem tá saindo da live aqui tá perdendo a melhor oportunidade da vida, tá? Todo o treinamento caveira com as seis missões, mais os bônus, custaria R$ 1.188,00 e estaria barato. Fala a verdade. Estaria barato para você? Estaria barato para você? Valeria a pena para você? Se a gente parasse por aqui, eu sei que várias pessoas iriam entrar e seria mais do que justo. Porque eu, só eu gastei mais de 70 mil reais fora 31 anos, que tempo não tem como voltar atrás e pagar por ele. Eu sou seu mentor. Ou você pode fazer sozinho? Tudo bem. Mas você pagaria 1.188 para acelerar 30 anos os seus resultados? Para você fazer parte de um grupo de caveiras de verdade? Cara. E aí? Conhecimento é poder. Agora. E aí? né É o que eu estou falando. Você pagaria isso para se sentir muito mais confiante em três meses mudar a tua vida? Agora. Antes de eu liberar o preço oficial para vocês, de lançamento, como presente para quem ficou até aqui, eu quero lembrar que aqueles 100 primeiros que entrarem agora no treinamento, assim que eu liberar o preço e o link, vocês ainda vão ganhar o meu treinamento de lâminas. Você vai aprender como se defender contra um agressor armado com uma lâmina. Tem muita gente atacando com faca hoje em dia, você percebeu isso? E faca não é fácil, cara. Então, só, pessoal, é só para os 100 primeiros. Não adianta chororô. Eu não libero nenhuma vaga depois. Para os 100 primeiros, você vai, ao invés de pagar 197 no meu curso de lâmina, você vai levar de bônus para os 100 primeiros. Aí, Wesley, não é verdade? Bem, é fácil. É só você olhar e você verá que eu vendo esse curso a 2,97. E quando está na promoção, eu vendo a 197. Então, eu quero dar oportunidade para que todos possam ser. Um dos 100 primeiros que vai ser acompanhado por mim, que vai entrar no modo caveira, que vai ativar o modo caveira e vai ganhar esse bônus. Para você, eu quero que você agora pegue o seu cartão de crédito, deixa na mão, abre o seu aplicativo do banco se você for pagar por Pix, porque eu quero dar a mesma oportunidade para todos entrarem. Está preparado? Tá preparado? Eu não quero ninguém reclamando depois que não conseguiu, que perdeu o bônus. Aí, ah, libera um curso de lâminas para mim. Que Não é para o 100 primeiro. Se prepara então, vamos lá. De 1188 por 12 parcelas de 29,70. Cara, você tem noção do que é 29,70? Eu acho que eu nem tenho aqui, mas ah, tenho sim, ó. Ou duzentos e noventa e à vista. Oitocentos e reais de desconto para você deixar de ser uma ovelha e virar um caveira. Olha só. Pessoal, é menos de um real por dia. <laughs> Cara, você tem noção do que é isso? Você tem noção? Para você ser um homem forte, confiante, seguro, ter o meu acompanhamento, você pagar menos do que isso aqui, ó. Ó. Menos do que isso aqui, ó. Menos do que um real por dia. Faz sentido para você? Pagar menos do que um real por dia. Faz sentido para você? Barato demais. Cara, é barato demais. Você pode parcelar em 12 vezes de 29,70 no cartão de crédito ou, no, ou pagar à vista de R$2,97 no boleto ou no Pix. 75% de desconto. Wesley, quando você vai fazer de novo? Não sei, cara. Talvez nunca mais eu faça. Porque esse é o lançamento. E lembrando, tem o bônus ainda do. Sem primeiros do lâmina. Então entende. É muita coisa, pessoal. Agora, eu quero que você entenda que essa decisão não é difícil de tomar. Né? É só você imaginar o quanto você vai ser mais respeitado, viver seguro, admirado pela sua família. Vai se tornar um homem mais confiante. Nunca mais você vai ser dominado por ninguém. Nunca mais. Vale um real por dia? Menos de um real por dia? E agora, Wesley. Wesley, eu não sei, cara. Eu não sei se... Se é para mim, eu não sei se eu vou gostar, eu não sei se é bom. Eu ouvi tudo isso, mas eu não sei. Eu não sei se eu consigo. Então, eu quero te dar uma garantia de risco zero. Se em sete dias você não se sentir mais seguro, mais confiante, entender que você vai ser mais respeitado, eu devolvo 100% do seu dinheiro. Qual que é o risco que você tem? Zero. Risco zero. Basta você ter compromisso em sair da zona de ovelha e virar um caveira. Se você acessar o meu treinamento e lá seguir as missões, e você falar: Ah, isso aqui não é tudo isso que o Wesley falou, eu não estou me sentindo mais seguro, não estou conseguindo treinar em casa, eu devolvo 100% do seu dinheiro de volta, sem burocracia, sem ter que dar explicação, sem ter que preencher aqueles formulários chatos que nunca dá em nada. Cara, sabe qual é o seu risco? Zero. Agora, qual é a dificuldade de você entender? Qual é a dificuldade de você se inscrever? Fala pra mim. Agora, contagem regressiva. E aí? Vamos junto? Coloca aqui comigo. Eu quero, eu quero, eu quero, eu vou ativar o modo caveira. Coloca. Eu vou ativar o modo caveira, que eu vou colocar para vocês aqui o link para vocês acessarem. Agora entenda o seguinte: o modo caveira é meu novo treinamento. O modo caveira é um treinamento que eu criei um mapa de missões para você seguir uma missão por semana para você se transformar no cara mais extraordinário que você foi até hoje. Wesley, e aí? Eu vou pagar quantas vezes esse 297? Todo ano eu vou pagar? Não! Não! Olha a loucura! Ele é vitalício e sem mensalidades. Você sabe o que é vitalício sem mensalidades? Significa que você vai comprar uma vez e nunca mais vai precisar pagar por ele. Que você vai comprar ele à vista por 297 reais no boleto, no Pix e nunca mais vai comprar que você vai parcelar no cartão de crédito em 12 de 29,70 e vai ter acesso para sempre. Para sempre. Então, coloca assim, eu quero, eu quero, eu quero, e agora eu vou liberar uma contagem regressiva uma contagem regressiva para você poder participar comigo. Vamos lá, cartão de crédito na mão, a o aplicativo do banco aberto e eu quero que você em S9, tá preparado aí? Vamos lá? Pessoal, é Pix ou boleto à vista de 297, ou no cartão de crédito de 12 de Menos de um real por dia. Você tem que ser muito zé ruela para por menos de um real por dia, tomar tapa na cara e continuar vivendo inseguro. Eu quero que você ative seu modo caveira. Eu te ensinei quatro caminhos. Você pode seguir sozinho a partir de agora. E tá tudo bem. Só que vai gastar muito dinheiro e vai perder muito tempo. Ou você pode vir comigo. Ou você pode vir junto com milhares de alunos que fazem parte dos meus treinamentos. Você pode antecipar 30 anos em 3 meses. Eu vou te entregar mastigado em formas de missões semanais. Com risco zero da sua compra. Você tem garantia. Comprar, testar e se não gostar, receber o dinheiro de volta. Eu sem primeiros vão receber mais um curso além dos seis bônus, que é o curso de lâminas. Então vamos lá. Eu vou abrir aqui, pessoal, eu vou pegar o link aqui agora. Tô pegando o link aqui na minha tela. E eu vou liberar agora para você, tá? Link para o modo caveira. Tá preparado? Por que que eu vou abrir contagem regressiva? Porque é assim que os 100 primeiros comprar, acabou. Acabou o Curso bônus de lâmina que você vai levar, beleza? Vamos lá: 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Liberado! Tá aí na tela de vocês. Tá aí nos comentários já. Acabei de mandar nos comentários. A minha equipe vai mandar também no grupo do WhatsApp para você entrar. Inclusive, eu vou até clicar aqui. Vou mostrar, talvez, se você não souber como entra, como acessa, como é que você vai ter acesso a esse treinamento. Vamos lá? Vou compartilhar minha tela com vocês aqui. É o seguinte: deixa eu compartilhar minha tela. Acabei de mandar, se você já entende um pouquinho, já clica no link, já vai comprando. Não espera para perder, tá? Vai perder os 10 primeiros. Deixa eu mostrar para você como é que você vai fazer aqui. Olha só, assim que você clicar nesse link vai abrir essa tela que é para. Aí ó, já tem gente comprando. Ó. Marcos Frederico já acabou de comprar. Parabéns Marcos, seja bem-vindo ao modo caveira, cara. Olha só, você vai clicar aqui e aí você vai fazer o seguinte: você vai preencher seu nome completo. Vou pôr lá Wesley uh, Jimenez Benedito. Eu sou Benedito. Olha só. O e-mail, WesleyGimenes, arroba Gmail. Preencha o e-mail certinho, porque vai chegar lá no seu e-mail o acesso. O número de telefone, eu vou pôr um número de telefone aqui qualquer, que nem é o meu mesmo. Um documento, 325-256-63098. Tá aqui, tá dando inválido, porque eu coloquei um, mas você vai seguir esse aqui. E aqui você vai escolher. Vai pagar no cartão de crédito, vai pagar no boleto, vai pagar no Pix. Se você for pagar no cartão de crédito ou no Pix à vista, é bom que já libera na hora para você, em cinco minutos está no seu e-mail. Se você tiver que fazer no boleto, tudo bem, mas já garante. Preencha os números do seu cartão de crédito e olha só, eu tô deixando aqui embaixo também algumas oportunidades únicas para você, tá? Que você vai ter acesso aqui, ó, ao meu curso completo de APH. Olha só, o Marcelo Barbosa acabou de comprar. Seja bem-vindo, Marcelo. É um dos 100 primeiros. Parabéns. Tem aqui a opção de APH, você vai aprender toda a estratégia de primeiro socorro, se você for ferido em combate, acidentes, como é que você pode se socorrer e socorrer outra pessoa. Ó Ou o Robson Francisco, acabou de comprar também, seja bem-vindo Robson. Você vai clicar aqui em aperte para levar junto, por só R$ reais. Eu tenho um programa aqui com mais de 172 aulas vitalícia, que é o um programa de preparação física. Você clica para levar junto, por só R$ reais vitalício. Tem um e-book Manual Caveira de 320 páginas, R$ 29,90. E aí você clica em comprar, OK? Aqui põe os dados do cartão, se for por Pix, você vai gerar lá. Seleciona aqui todos os cursos que você quer levar junto. Olha só, o Carlos Vitor também tá levando. Pessoal, só lembrando, né? Se você parcelar no cartão, R$ 29,70 é menos do que um hambúrguer que você come no McDonald's é menos de um monte de bobeira que você é menos que duas garrafas de cerveja, galera. Sua vida vale mais do que um hambúrguer? Sua vida vale mais do que duas garrafas de cerveja? É questão de prioridade. Se você tá falando que você não tem dinheiro para pagar 29,70 por mês, é questão de prioridade. Você tá querendo dizer que você não tem prioridade para sua vida, que a sua vida vale menos do que um hambúrguer por mês? que sua vida vale menos do que duas cervejas por mês é isso que você está me dizendo e se você é esse tipo de ovelha está tudo bem cara não é para todo mundo é só para quem é caveira a minha vida não vai mudar galera minha vida não vai mudar nada daqui em diante eu vou continuar me tornando um homem forte e seguro eu vou continuar evoluindo nessa jornada eu vou continuar levando pessoas junto comigo nessa missão para ativar o modo caveira para que elas vivam uma vida mais extraordinária que elas já tiveram a nossa vida vai continuar evoluindo. E a sua vai ficar como? Vai continuar com medo? Vai continuar inseguro? Vai continuar frágil? Vai continuar sendo um Zé ela uma ovelha? Ou você vai se tornar um caveira junto com a gente? A minha vida não vai mudar se você não entrar. Mas a sua vai mudar completamente. A minha vida vai continuar evoluindo. Mas a sua não vai mudar nada se você ficar na mesma. Mas se você vier comigo, você vai ser o meu aluno. Vai fazer parte de um grupo forte. Pessoal, vitalício sem mensalidade. Qual que é a sua dúvida? Ah, eu acho que eu não vou gostar. Testa, sete dias, dinheiro de volta, sem burocracia. Sem, desculpa, cara. Sem primeiros, entendeu? Pessoal, vou colocar o link aqui de novo, ó. Você que tá aqui na live, 230 pessoas, clica no link e corre. Se você já tá decidido a ser um caveira, ativar o modo caveira, já clica no link agora e corre. Garante uma das 100 primeiras vagas para você levar o um curso de lâminas junto. De graça, tá? Eu estou mostrando para vocês aqui a tela de como você preenche. Se você escolher a opção do Pix, olha só, você escolheu lá, você vai gerar um Pix, ó. Comprar agora. É que eu coloquei um CPF aqui qualquer, tá? Mas eu vou pôr aqui outro aqui qualquer. Deixa eu ver se vai dar. Ó. Vou gerar um Pix aqui para vocês verem. Você vai abrir uma tela de pagamento. Pessoal, talvez demore um pouco porque é muita gente comprando. Vai abrir essa tela aí para vocês agora, tá vendo? Essa tela é só você escanear com o seu celular o QR Code e já pagar à vista. Ou você vai copiar, né? Você vai copiar o, o, o código e pagar. Ou só apontar o celular com a sua câmera e já vai cobrar. Tá tudo certo. Entendeu? Então. Para de deixar para depois, para de ser ovelha, para de ser fraco, cara. Para de ser fraco. Para com tudo isso. Tá na hora de você ativar seu modo caveira. Vamos junto. Vamos junto. Eu não sei se você entendeu, cara. É de R$ reais por R$ 297 reais à vista ou 12 de 29,70. Menos que o hambúrguer que você come, menos que duas garrafas de cerveja. E aí? Ô, Gilson, só clicar lá que você pode escolher a opção de boleto também. Pessoal, muita gente vai tentar comprar agora e não vai conseguir. Talvez porque tem muita gente comprando ao mesmo tempo. Todo mundo querendo aí ser os 100 primeiros. Mas eu vou colocar aqui ó, o link de suporte. Você que já tem outros treinamentos meus, que, quer, que também quer entrar no modo caveira. Você que não está conseguindo fazer a compra, você que está tendo alguma dificuldade, não sabe como gera o boleto, como gera o Pix, como paga, eu vou colocar aqui agora um link para você falar com a minha equipe de suporte, beleza? Olha só, William. William falou: acabei de adquirir o curso. Seja bem-vindo aos Caveira, William. A partir de agora você vai ser um Caveira oficial. Vamos ativar esse modo Caveira em seis semanas, beleza? Beleza, pessoal? Pessoal. Quem não tem cartão de crédito, você pode passar no Pix à vista, 297. Faz um esforcinho. Investe em você, cara. Investe na sua segurança. Seja o homem seguro que você sempre sonhou, seja o homem confiante, seja o homem que a sua família brilha os olhos para olhar para você. Cara, para de ser medroso. Olha o Hélio aí, ó. O Hélio, comprado, seja muito bem-vindo, Hélio. Galera, as 100 primeiras vagas com um bônus extra do Congelamento está acabando, hein? Vocês estão ficando para trás. Se você não se inscreveu ainda, se inscreve agora. Pessoal, lembra o seguinte: risco zero. Risco zero. Comprou, não gostou, 100% de dinheiro de volta. Fala a verdade: você está querendo arrumar. Se você não entrar, é porque você quer arrumar alguma desculpa para continuar sendo um ovelha e um fraco. Você está aí na zona de conforto zona de conforto até tomar um tapa na cara zona de conforto até ser humilhado. Sai da zona de conforto, cara. Muda essa mente de ovelha. Seja um caveira. Tem mais gente entrando aqui, ó. A Ana. Nossa, tá mais barato que um lanche. É isso mesmo, Ana. Olha só. Menos de um real por dia. Ó o Enoque. Acabei de adquirir o curso. Seja bem-vindo. O Cícero. Fiz a compra completa. Tomara que não me arrependa. Cícero, você não vai se arrepender, cara. E você tem sete dias. E eu te garanto. Cara, é a minha palavra. Eu tô te dando a minha palavra. Que se você não viver... Se você não tiver mais seguro, mais confiante, eu te devolvo 100% de dinheiro de volta sem nenhuma burocracia. Ok? Sem nenhuma burocracia, cara. Venha comigo. Eu não tenho cartão de crédito. Cara, compra no boleto. Compra à vista no Pix. Faz um esforço. Mas eu não tenho certeza, cara, imprime o boleto ou faz o Pix agora para você garantir a sua vaga. Tá? Você tem noção do que está levando? Cara, você tem noção do que está levando? Você tem noção? Além do treinamento, com as seis missões completas, onde eu vou te acompanhar, você tem seis bônus. Como treinar sozinho em casa para ter duas vezes mais resultados do que treinando numa academia. O Moré Caveira, que é um instrutor meu, que vai estar tá lá tirando suas dúvidas no individual. Meu e-book Manual Caveira, que não é um livrinho aí, é meu e-book com mais de 240 páginas. O mapa das missões. Um grupo, aonde você vai estar tá conosco lá no Telegram. E vai interagir comigo, com os outros alunos, vai ser corrigido. E um encontro ao vivo, para você tirar suas dúvidas e a gente bater um papo. Vocês estão tendo noção? Olha só o Robson, acho que fui o primeiro. Boa, Robson! Seja bem-vindo, cara. Olha o Marques dizendo: comprado, comprado, Guilherme, comprei, cansei de ser ovelha. Agora você vai ser o caveira! Caveira! E você vou ser seu professor, cara. Vou estar com você nessa jornada. Raul, oh, Ivan, estou velho, mas comprei também. Ivan, esse treinamento é para todo mundo, cara. Eu tenho alunos, Ivan, com mais de 70 anos de idade. Galera, eu não coloquei aqui alguns depoimentos, mas são dezenas e centenas de depoimentos de pessoas que estão tendo a vida transformada. Wesley, eu não estou conseguindo comprar, eu estou com dificuldade, eu não sei imprimir o boleto, eu não quero perder a oportunidade. Chama a. Equipe de suporte. Quem é equipe de suporte? Tá o link aí na descrição para você agora. Acabei de pôr no chat. É só clicar. É só clicar. Tá? É só clicar e você vai poder ter acesso. Olha só quem mais tá chegando: o Alessandro, sou aluno agora. Você é o Caveira, cara. Seja bem-vindo. Tamo junto nessa missão. Vamos mudar esse país, esse país de ovelha, esse sistema que nunca te ensinou como se proteger, como se defender, como ter uma mentalidade forte, como saber usar protocolo de segurança. Eu vou te ajudar. No mapa das missões, nessas seis missões, você vai ter uma missão diária simples, fácil de executar. Para você que nunca treinou, nunca deu um soco na vida, você se sente inseguro, fraco, velho, você não se sente digno ou capaz de aprender. Você que eu quero! É você que acha que é incapaz que eu quero. É sua vida que eu vou mudar. Eu quero o seu depoimento. De uma ovelha que virou um caveira. Um caveira. Um caveira de verdade. Galera, sai daqui dessa live agora. E vai comprar, a gente. Vai entrar. Não perde tempo. Se você já entendeu que você quer ser um caveira e não uma ovelha, clica nesse link aí na bio agora. A minha equipe está pronta. Para receber a sua compra e te liberar o acesso. Fazendo no cartão de crédito no Pix, em cinco minutos chega o seu e-mail. Preencho o e-mail corretamente para você não ter problema. Tá? Lembrando, toda a minha equipe agora está no WhatsApp atendendo todo mundo que está em dúvida. Wesley, estou em dúvida, eu não sei como é que eu compro, eu não sei, eu não sei, eu não sei, eu não sei. Eu, eu não sei. Clica, equipe, vou de novo, ó, equipe de suporte. Clica nesse link aí, você vai falar com a minha equipe. Você vai tirar todas as suas dúvidas. Ficou alguma dúvida? Minha equipe te ajuda. Não está conseguindo comprar? Minha equipe te ajuda. Galera, só garante, só vem, só vem, só vem. Eu sou a maior prova viva. Eu sou a pessoa que foi transformada. Eu transformei a mim mesmo em primeiro lugar. Eu não estou te falando uma coisa que eu acho teoricamente. A minha vida foi transformada. Hoje, se você acha que eu sou seguro, confiante, respeitado, é porque eu construí isso. Sofri bullying. Cortaram a minha mão. Me senti um merda aos 19 anos de idade, mesmo sendo faixa preta em várias artes marciais. Viajei o mundo porque eu não aceitava ser ovelha. Criei um método e meus alunos, em três meses, alguns em menos de três meses, começaram a me dar depoimento que mudou a vida deles. Passaram a se sentir seguro, confiante, se defenderam em casos reais. Foi a prova que eu precisava para saber que o método funciona não só para mim, mas todas as pessoas, mesmo sendo menores e mais frágeis. Funciona para todo mundo. Tenho dúvida? Cara, sete dias de garantia absolutamente risco zero. Sete dias para você comprar, testar e, se não gostar, dinheiro de volta. Fala a verdade. Se você não puder investir menos do que um real por dia para ter acesso vitalício, para não pagar nunca mais uma mensalidade, para você proteger tua família, proteger tua moral, se transformar no homem mais seguro e confiante da história da sua vida, tudo isso em três meses, tudo isso sendo acompanhado passo a passo, eu não sei o que você quer para sua vida, cara. Você vai continuar sendo ovelha até quando? Você vai continuar tendo medo até quando? Você vai continuar deixando para amanhã até quando? Você vai continuar chegando ano após ano, no final do ano, prometendo um monte de coisa para você e não cumprindo nada. Até quando? Até quando, cara? Eu fico muito preocupado, porque o sistema está fazendo as pessoas serem frágeis de verdade. Muita gente aqui agora está em dúvida, não é que se o curso funciona. Porque eu mostrei mais do que provas suficientes. E te dei risco zero, mas porque você ainda não acredita que você pode, que você não merece, que você não consegue. Cara, dá uma chance para você. Dá uma chance para mim te mostrar que você pode. Dá uma chance para você, cara. Para de acreditar nesse sistema dizendo que você não pode, que você não consegue, que você não merece. Chega de ser ovelha. Chega de ser ovelha frágil. Tá na hora de ser caveira, tá na hora de estar tá comigo. Tá na hora de estar tá com muita gente na mesma ideia. Pessoal, muita gente tá chegando, tá entrando aqui, tá aproveitando o benefício e você não está. Ó, o Léo tá dizendo: não está aceitando o cartão. o Léo, chama agora a minha equipe de suporte que eles vão garantir para você uma das 100 primeiras vagas, tá? Mas tem que chamar agora a minha equipe. Ó, Léo ó, suporte, eu vou deixar o link de suporte aí agora pra você tá, clica aí agora e chama a minha equipe de suporte que eles vão te ajudar passo a passo de algum jeito de algum jeito eles vão te ajudar tá, Wesley levanta da cadeira, levanta da cadeira ô oh! <laughs> tô aí há duas horas e dez minutos na cadeira né Rosemary, é isso aí cara, e aí ó o Juan já comprei, seja bem-vindo, Juan. Seja bem-vindo, cara. Você, o cara que vai estar tá na sua caminhada junto com você, tá? Muito bom ter vocês aqui. Eu quero, eu quero dar as boas-vindas a todo mundo que está chegando, todo mundo que está entrando, todo mundo que vai ativar. Cara, você vai ficar de fora, galera. Tem muita gente entrando aqui. Olha só, o meu celular está pipocando de mensagem de gente que está entrando aqui, ó pipocando, deixa eu ver, ó, pipocando de gente. Olha só, olha quanta gente aqui, ó, que tá entrando agora, tá entrando agora. Você vai ficar para trás. Mais uma vez na sua vida você vai ficar para trás. Mais uma vez na sua vida você vai quase conseguir, quase aprender, quase mudar de vida, quase chegar em algum lugar. Você não tá cansado de quase? Você não tá cansado de ver as pessoas conseguindo e você não conseguindo e não é porque você não tem oportunidade é porque você não tem atitude eu tô aqui te dando oportunidade para você entrar te dando risco zero sem risco nenhum e você está procrastinando você mais uma vez está deixando para depois mais uma vez você vai ver as pessoas mudarem transformar a vida e você vai perder isso sabe qual é o maior arrependimento da vida é quando você passa, você perde as oportunidades e depois pensa, cara, eu devia ter feito aquilo, eu devia ter me esforçado, eu devia ter aprendido, eu devia ter me equipado, eu devia ter investido em mim mesmo, eu devia ter investido na minha autoestima, na minha autoconfiança, na minha mentalidade, no meu corpo, na minha defesa pessoal, eu devia ter feito alguma coisa. E aí você vai olhar para trás e vai se arrepender. E vai olhar para o lado, um monte de gente que estava na mesma situação que você. Vivendo uma vida extraordinária. Você não está cansado de ser fraco, medroso e perder as oportunidades? E aí? Não está cansado, cara? Essa é a sua melhor oportunidade. Você aprendeu comigo quatro princípios para ativar o modo caveira. E você pode a partir de hoje, seguir o seu caminho sozinho. Talvez como eu, gastar 31 anos tentando. Investir mais de 70 mil reais em treinamentos e chegar lá. Ou você pode aprender em três meses, em três meses, tudo mastigado, onde eu vou te ensinar missão por missão. A Ana está perguntando o seguinte: Wesley, há reclamações do curso? Nenhuma, Ana. Nosso curso tem mais de 99,75% de aprovação. Pessoas comuns e simples que conseguiram fazer o que eu tô falando. Foi criado para você treinar sozinho, foi criado para você treinar em casa, foi criado para você que não tem tempo, foi criado para você que nunca treinou arte marcial, foi criado para você que não tem experiência, foi criado para você que não quer ser ovelha e quer ser um caveira. Foi criado para sua melhor expectativa, pela sua maior experiência. Não seja uma ovelha a partir de hoje. Seja um caveira. Pacífico sim, indefeso jamais. Então, essa é mais uma oportunidade que está passando na sua frente agora. Que você pode aproveitar, ou você pode voltar à mesma vida fraca de sempre. Olha só, link para você aproveitar, clica no link. Não está conseguindo? Chama a minha equipe. Agora, cara, risco zero. Comprou, testou, não gostou, tem dinheiro de volta. Menos de um real por dia. Acesso vitalício. Sem mensalidades. Um mapa de missões completo. Um grupo de suporte. Toda a minha experiência. Por 297 reais no Pix ou à vista no boleto. Ou 12 de 29,70 no cartão. Você falar que você não tem condição, cara. É questão de prioridade. Como eu disse, a minha vida daqui em diante não muda nada. Se você não entrar, eu não perco nada. Eu continuo com meus mais de 22 mil alunos online, minhas 90 escolas presenciais, meus 6 milhões de seguidores, e eu vou continuar minha jornada aprendendo, a me tornar minha melhor versão, mais seguro, mais confiante, mais respeitado para mim e para minha família. Andar de cabeça erguida. E você, para onde vai? Vai voltar para essa vida fraca? Para essa vida insegura? para essa vida de merda. Desculpa a palavra, mas é. Se você não ficar puto com essa sua vida de ovelha, cara, você não vai mudar. Se você não der um passo de confiança em você mesmo, sua vida não vai mudar. Se você não tomar uma decisão agora, sua vida não vai mudar. Chega de palavras. Tá na hora de atitude. Você quer ativar o modo caveira? Atitude. 30 anos fazendo sozinho ou comigo. Em três meses você já vê resultado. Fala a verdade. Cara, não tem, não tem, não tem, não tem razão lógica de você não entrar. Você tá numa inércia fudida aí, parado, sabe por quê? Ó, tenho 150 pessoas nessa live. Você está aí fudido, parado, em dúvida, porque você não acredita em você mesmo. Porque você não acredita que você é capaz. Eu sei que não é dinheiro, não, tá? Você fala pra mim que você não tem um real por dia, ou que você tem 12 parcelas de 29,70 no cartão de crédito? Não é, é prioridade. Você gasta muito mais com isso com um hambúrguer e cerveja. Entendeu? É porque você não acredita em você mesmo. É porque você não acredita que tem gente ruim na, na, na sociedade. É porque você tá aceitando o seu ovelha. Ou porque você acha que você não merece. Ou você acha que você não é capaz. Você merece. Você é capaz. Eu tô te garantindo isso. E não é só minha palavra, é sete dias para você testar e ver se funciona ou não. Se não funcionar, cara, a amizade é a mesma. Te de... Eu faço questão de te devolver o dinheiro o mais rápido possível dentro desses sete dias, porque eu não quero gente insatisfeita. Eu tenho uma missão, eu tenho princípios, eu tenho valores. Eu só quero gente que aprende e tem resultado. Se você não tiver resultado, eu faço questão de devolver seu dinheiro sem nenhuma explicação. Não precisa me explicar nada. Olha, o João. O João não tá conseguindo. Ô, João, você tem que chamar minha equipe de suporte. É muita gente ao mesmo tempo entrando, tá, João? Olha só, vou mandar o link aqui do suporte. Suporte para quem está com dificuldades. Clica aqui, chama minha equipe, eles vão te ajudar e vão garantir sua vaga para os 100 primeiros, tá? O Jefferson, compra ok. Modo hashtag modo caveira. Seja bem-vindo, Jefferson. A partir de agora eu sou seu professor, cara. Tamo junto demais. Tamo junto, junto, junto demais, cara. Agora, se você é meu aluno do protocolo MCD, você lembra do meu curso protocolo MCD? Esse é um outro treinamento. Eu quero que você me chame aqui, ó. Alunos do protocolo MCD ou que tenha outros cursos meus. Chama aqui nesse link que eu acabei de colocar para você aí agora. Tá? Chama aí. Pessoal, e aí, qual dificuldade você tá tendo, cara? Por que, que você ainda não entrou? Tem 130 pessoas aqui e você ainda não clicou no link? Você tá em dúvida, né? Será que eu vou conseguir? Essa sua baixa estima, essa baixa confiança em você, essa baixa permissão. Você não tem permissão para si mesmo, né? O sistema criou uma ovelha dentro de você. Tá na hora de você romper essa ovelha e virar um caveira. Tá na hora de você pôr fé e confiança em você, e eu vou te ajudar. Você só precisa dar o primeiro passo. Você só precisa tomar a primeira atitude. É só tendo atitude que as coisas mudam. É um passo de cada vez. Tanto é que nós somos nós temos seis missões, é uma missão de cada vez. Primeira, você vencer o seu medo. Você vencer a sua inércia de não entrar você vai sair daqui mais uma vez voltar para a sua vida de sempre. Olha o Carlos, o professor Carlos, estou entre os 100 primeiros. Parabéns, Carlos. Cara, muito bom. Vamos estar tá juntos aí nessa jornada, nessa missão aí. Vamos estar tá juntos nessa missão. Você vai ativar o modo caveira de uma vez por todas. Vai ser um prazer te entregar, mastigado, todo o meu conhecimento de 31 anos em artes marciais, trabalhando em presídio, neurociência. Viagens ao redor do mundo. Vai ser muito bom. Bom demais. Pessoal, lembrando, quem é meu aluno de qualquer outro curso, tem desconto também, tá? Wesley, que desconto que tem? É só você me chamar, cara. Me chama aqui nesse link aqui dos alunos Protocolo MCD, né? Quem já for aluno, quem já for aluno de qualquer curso, me chama aqui nesse link que eu vou deixar agora do Protocolo MCD. Que eu quero que você participe. Cara, eu não quero deixar ninguém para trás. Eu não quero que ninguém fique para trás. Eu quero pegar na mão de vocês, todo mundo ir junto. Eu quero levantar uma geração de homens fortes, de caveiras. Pessoal, por favor, se você tiver com alguma dúvida ou dificuldade, comenta aqui agora no chat por que, que você não entrou ainda. Eu quero te dar uma oportunidade para você entrar. Comenta, por que você não entrou ainda? E se você já decidiu, cara, já clica no link e entra agora. Tá na hora. Tá na hora de, de parar de falar e agir. Para de falar e age. Para de falar e age. Aqui, ó. Entra agora. Para de falar e age. Por que, que você ainda não entrou? Vai, fala para mim. Por que você ainda não entrou? O Mister, eu tenho uma dúvida. Qual que é a sua dúvida? Por que, que você ainda não entrou? Por que, que você ainda não clicou? Por que, que você ainda não saiu do, do, de ovelha para caveira? Por quê? Por quê? Olha o Estevão. Comprei o Wesley. Seja bem-vindo, cara. Quero estar entre você primeiro. Você está, cara? Comprei o Wesley. Muito bom, Estevão. Galera, 117 pessoas aqui. É... Por que, que vocês ainda não entraram? Fala comigo. Eu vou te ajudar, cara. Você pode, você consegue. Eu tô com você. Você não está sozinho nessa missão. Vamos ativar o modo caveira juntos. Eu vou te entregar de bandeja um passo a passo para você dominar mente, corpo, defesa pessoal, protocolos de segurança. Galera, gera o boleto, gera o Pix, paga à vista 297 ou parcela no cartão em 12 de 2970. Risco zero. Ó, Leonardo, Wesley, o curso vai ficar disponível até quando? Vitalício, sem mensalidades. E se você entrar hoje, você ainda leva, se você for um dos 100 primeiros, Leonardo, você ainda leva o meu curso de lâminas para você aprender a se defender contra facas. Só esse curso já é o valor do curso que você está pagando hoje. Cara, faz um esforço. Faz um esforço. Quando eu me matricular, eu pago quanto na hora? Pago quanto depois? Você paga uma única vez na vida, acesso vitalício, sem mensalidade. Você paga R$ 297,00 à vista, ou parcela em 12 de R$ 29,70. Esse curso é seu para sempre. Isso aqui é para sempre? Para sempre. A Marli disse o seguinte: no boleto eu consigo. Marli, então imprime o boleto, dê essa chance para você, essa oportunidade. Lá, eu vou, abrir, vou mostrar para você aqui, Marli, olha só. O esquema de você pagar no boleto é o mesmo, Tá? A diferença é aonde você vai colocar. Olha só, eu vou colocar aqui para você, olha só. Marli, dá uma olhada aqui, ó. Eu vou compartilhar uma tela para você entender como é que paga no boleto, ó. Marli, você vai fazer o seguinte, dá uma olhada aqui, ó. Você está vendo a minha tela aí, não está vendo? Eu vou aumentar a tela para você poder ver melhor. Deixa eu deixar aqui maior. Isso. Ó, a minha cara lá com a caveirona. <laughs> a minha equipe aí digital é sensacional, né? Fala, Carlos César Café. Seja bem-vindo, cara. Marli, você vai digitar seu nome aqui, ó. Marli, seu nome completo. Vai pôr seu endereço. Marli, não sei o quê, arroba gmail.com. Vai pôr seu celular, vai pôr seu CPF. Você vem aqui, ó. Boleto. Vai clicar no boleto se você quiser levar mais algum treinamento meu com desconto você vai selecionar aqui e vai comprar agora ele vai gerar um boleto para você pagar simples assim entende então como é que você pode fazer Olha lá galera comprando o Estevam chegando o suporte já me confirmou o curso de lâminas é isso aí Robson parabéns cara você ganhou o curso de lâminas junto tá a Ana falou desculpe mestre eu nunca comprei um curso na internet Está na hora de você vencer esse medo? Essa é sua oportunidade de ser o primeiro. Ana, seus dados estarão protegidos, sua compra é protegida, você tem sete dias de garantia. Eu estou te dando a garantia. Eu estou garantindo que você vai ter o seu dinheiro protegido. Eu estou garantindo que você terá todo o meu suporte. A minha equipe está pronta para te dar o suporte. Vamos vencer isso aí, Ana? Está na hora de você parar de arrumar desculpa, Ana. Está na hora de você parar de ser. Ovelha. Chega de ser ovelha. Chega de ser ovelha. Vem ser caveira, Ana. Vem ser caveira. O Eduardo está dizendo que não está conseguindo. O Eduardo, chama a minha equipe de suporte. Eduardo, é muita gente ao mesmo tempo clicando no link. Entende? Então, Eduardo, olha só. Link de suporte para quem está tendo dificuldades. Clica nesse link aqui, Eduardo. Agora. Agora. Que eu acabei de deixar e aí você vai poder é, garantir a sua compra tá a minha equipe vai te ajudar cara com a maior paciência do mundo e eles são sensacionais pessoal eu sinceramente eu não tenho mais o que falar com vocês aqui né mais de 100 pessoas nessa live talvez em dúvida ainda se vale a pena bem vale a pena você viver com medo inseguro a qualquer dia cruzar com um canalha que dá um tapa na tua cara o fim de sua família você não saber o que fazer eu não estou aqui para formar lutador, campeão de UFC, nada disso. Eu estou falando com pessoas comuns do dia a dia, homens, mulheres, jovens, idosos, pessoas com limitação física, pessoas que nunca pisaram numa academia, pessoas que não querem perder tempo com trânsito, perder tempo em 10 anos numa arte marcial, mas não aprender sobre protocolo, mentalidade. Estou falando com pessoas que querem ser caveiras e deixarem de ser ovelhas. Pessoas que querem ter todo esse conhecimento meu de 31 anos de forma mastigada e entregue para que você em três meses tenha resultado de 30 anos. Para que você viva mais seguro e confiante, para que você seja respeitado. Essa é minha missão. Eu não quero deixar ninguém para trás. Eu não quero que você fique para. Eu não quero que você fique para trás. Eu não quero que você volte a ter essa vida fraca, cara. Eu não quero que você tenha essa vida fraca. Eu não quero que você tenha essa vida de merda que você teve até hoje. Eu quero que você venha comigo. Mas eu não posso dar o passo por você. Eu posso caminhar com você. Mas esse primeiro passo de clicar e garantir a sua vaga depende de você. Um único passo, cara. Você não pode dar um único passo sozinho e depois eu ando com você? Hã? O Moisés, comprei. Estou entre os 100 primeiros? Sim, Moisés, está entre os 100 primeiros. Nós ainda temos algumas vagas para os 100 primeiros então quando acabar eu aviso que acabou quem está entrando está garantindo os 100 primeiros para garantir o curso de lâminas a Ana disse, o senhor me convenceu eu preciso aprender defesa pessoal Ana eu não estou te convencendo, é você que está se convencendo Ana, você merece viver segura, você me Ana esse acesso é vitalício, é para sempre você só precisa dar o primeiro passo só isso eu vou estar tá com você nessa jornada, eu vou estar com você nessa missão, a minha equipe estará com você Pessoal, a minha equipe vai ajudar você a ser, um, a ser um dos 100 primeiros. Se você ainda quiser ser um dos 100 primeiros, você tem que garantir agora. Chama a minha equipe, tá? Ó, chama a equipe aqui agora. A equipe no WhatsApp agora. Vou pôr o um link aqui, ó. Para você clicar e chamar a minha equipe agora no WhatsApp. Ele vai tirar suas dúvidas, vai te ajudar a ser um dos 100 primeiros, vai te ajudar a emitir boleto, pagar no Pix, pagar no cartão de crédito, vai tirar suas dúvidas sobre garantias. Se. Eu estou aqui há mais de duas horas falando, se alguma coisa ficou duvidosa ainda, você não entendeu, a minha equipe vai tirar todas as suas dúvidas. Porque eu não quero deixar ninguém para trás. Eu não quero que você fique para trás. Eu não quero que você volte amanhã para a mesma vida de medo de sempre. Eu não quero que você amanhã cruze com um canal e tome um tapa na cara. Eu quero que você faça parte do meu movimento um movimento de pessoas fortes, confiantes, que querem se defender um movimento de pessoas que não aceitam ser vítimas, um movimento de pessoas que não aceitam ser dominadas pelo sistema, um movimento de pessoas que sabem que precisam ser corajosas, fortes e valentes. Mas que sabe que caminhar sozinho é difícil. Eu já passei por isso. Eu sou a transformação em pessoa aqui na frente de vocês. Eu tenho centenas e milhares de alunos comuns assim como você que achava que não iria conseguir aprender em casa, aprender sozinho, que achava que não era capaz e competente para aprender, que estão aprendendo e tendo a vida transformada. Pessoal, é muita gente tendo a vida transformada. Tá? Aqui, ó, eu só separei alguns poucos depoimentos, mas. Aqui treina com a família, se sente mais seguro. Gente, risco zero, compra garantida. Eu não sei por que, que você ainda não entrou. Sinceramente, eu não sei por que você vai continuar. Fala a verdade, não tem explicação você continuar sendo fraco. Tem. Chama a minha equipe, ó. Como eu disse, eu não quero deixar ninguém para trás, mas eu não tenho como dar o primeiro passo por você. Eu não tenho como clicar nesse link aí agora e me inscrever por você. Se eu pudesse, eu faria isso por você. Mas não posso, você tem que ter o mínimo da sua parte, que é dar o primeiro passo e se inscrever. Se inscreveu, entrou no curso, aí eu vou estar tá com você. Missão por missão, juntos. Ué, eu estou em dúvida. Chame minha equipe agora, cara. Garante uma das 100 primeiras vagas para você levar, além de tudo isso, seis bônus, ainda levar o curso de lâminas. Vitalício. Sem mensalidades, cara. Eu não sei mais o que você está esperando. Não sei, sinceramente. Tá? Chame a minha equipe aqui. Acabei de mandar o link para você. Acabei de mandar. E aí? Vai, pessoal, manda aí. Alguma dúvida? 113 pessoas ainda. Será que vocês estão todos indecisos? Por que você não entrou ainda? Fala comigo. Eu não quero te deixar para trás, cara. Eu não quero te deixar para trás. Eu quero te levar comigo. Se você não for, a minha vida não vai mudar. Todo mundo que está entrando comigo não vai mudar nada para eles. Nós vamos continuar evoluindo e crescendo. E levando a vida extraordinária que nós merecemos. E você vai fazer o que? Vai continuar com essa vida ruim? Com medo, inseguro, fraco? O Roberto está dizendo: Suas lives são edificantes. Roberto, agora você imagina o meu treinamento passo a passo. Separado só para quem é meu aluno. Com o meu suporte. Com tudo que eu posso oferecer. Para para pensar. Se o que eu ofereço, aberto, Imagina que eu tenho treinamento fechado. Hã? Você tem noção disso? Galera, eu não quero deixar ninguém para trás. Eu não quero que você fique para trás. Eu quero que você venha comigo. O tá está perguntando: as aulas são por escrito ou ao vivo? As aulas são em vídeo, gravadas. Tem lá passo a passo, aula por aula, mais alguns PDFs te ajudando a complementar o conhecimento, mais recompensas, mais grupo de suporte. Cara, é muita coisa. Eu sinceramente queria estar no lugar de vocês há 30 anos atrás, há 31 anos atrás, e me entregasse um mapa de missões passo a passo para eu não sofrer tudo que eu sofri, para eu não apanhar tudo que eu apanhei, para eu não ser cortado, humilhado, passar por medo, insegurança. Eu queria ter tido essa oportunidade. Eu queria ter tido essa oportunidade. Mas você tem, e está escorrendo ó, no meio dos seus dedos agora. Está escorrendo no meio dos seus dedos. Está perdendo mais uma oportunidade. Mais uma oportunidade. Vai ficar para trás de novo. É isso que você quer? Ficar para trás mais uma vez? Eu continuarei junto com todo mundo que está entrando aqui hoje a crescer, evoluir, se tornar mais seguro e confiante e respeitado. E você? Para onde está indo? Você que não entrar, está indo para onde? Pessoal, lembrando, se você está acompanhando essa live aqui e você já é meu aluno de algum dos meus cursos, eu quero que você chame a minha equipe no grupo de suporte. Ó. Já é aluno de algum curso? Chame aqui, ó. Estou mandando o um link aqui agora. O Léo disse, comprei. Parabéns, Léo. Deu certo aí, né? Que legal, cara. Seja bem-vindo. Vou estar tá junto com você. Bem, pessoal. Essa é a hora da verdade. Você vai ficar para trás. Lamento informar, mas você vai ficar para trás e eu não vou poder te ajudar mais. Não vou poder te acompanhar. Você não vai poder andar comigo e com os meus alunos. Está na hora de separar as ovelhas dos caveiras. Você que está ficando para trás, eu lamento muito que você continue nesse grupo dos caveiras que vai caminhar sozinho. E você que está vindo comigo. Seja muito bem-vindo. Tá? Vou pôr a última vez o link. E essa é sua última oportunidade e eu vou embora. Eu vou embora para liderar esse grupo de caveiras. E você vai continuar como os ovelhas. Lamento. Fico muito triste você não poder me acompanhar. Mas fico feliz por todos aqueles que já estão entrando e serão Junto comigo, muito mais fortes e poderosos. Então, você que entrou, seja bem-vindo. Estarei com você passo a passo em cada missão. Você que está ficando para trás, boa sorte. Boa sorte, se cuide. Uh, não seja mais uma ovelha, embora você está se mantendo. Você não teve coragem de dar o primeiro passo. Quem sabe numa outra oportunidade, né? Então, vou embora e sejam bem-vindos todos que entraram. Fui. Caveira.